Bom, bom dia a todos. Havendo o quórum regimental, estando presente o Ministério Público, declaramos aberta a sessão 1431, iniciando... Não, anteriormente, vamos na aprovação da ata da sessão anterior, que é a 1430, deste plenário do dia 21 de janeiro de 2021. Se todos concordam, aprovada a ata da sessão anterior, passamos para o julgamento de processo. Os pedidos de vista, como bem já colocou a nossa secretária, a Érica, nós vamos retirar de pauta e iniciamos os processos de julgamento. Os pedidos de vista, dada a ausência justificada do conselheiro Antônio Cristóvão. Iniciamos com o processo da ordem da pauta número 4, que é o 132.185, com a palavra o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Passamos ao processo. Relatório. Trata-se de prestação de contas. Anual. Prestação de contas anual do Fundo de Desenvolvimento Sustentável do Estado do Acre, FDS, referente ao exercício de 2018, de responsabilidade dos senhores Sebastião Cibá Machado de Oliveira e Michel Marques Abraão, diretores, presidentes, nos períodos de 1º de janeiro de 2018 a 27 de março de 2018 e 5 de abril de 2018 a 31 de dezembro de 2018, respectivamente, enviadas tempestivamente a este Tribunal de Contas em cumprimento à legislação em regência. A primeira Inspetoria Geral de Controle Externo emitiu o relatório preliminar de análise técnica em cumprimento aos princípios constitucionais de contraditório e da ampla defesa, os gestores foram citados para tomarem conhecimento da análise técnica, mas quedaram-se ao inerte. O Ministério Público de Contas se manifestou por intermédio do seu ilustre procurador, Dr. Sérgio Cunha Mendonça, as folhas 124/125. Este é o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Relatório. Obrigado, nobre conselheiro Valmir. Com a palavra, o procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, está em julgamento a prestação de contas do Fundo de Desenvolvimento Sustentável, exercício 2018, e responsabilidade dos senhores Michel Marques Abraão e Sebastião Cibá Machado de Oliveira. Após análise técnica e contraditório, foi constatado que o parecer do controle interno não abrangeu a descrição analítica das atividades e da execução de cada programa, incluído no orçamento anual do fundo, bem como das metas físicas e financeiras previstas em comparação com as executadas. E isso descumpre o disposto na letra B do item 14 do anexo 7 do Manual de Referência 5ª edição, a que se refere a resolução TCA Acre número 87 de 2013. Regularmente citados, os gestores não aproveitaram a oportunidade, portanto são revés nestes autos. Com essas considerações, o parecer ministerial é pela regularidade com ressalvas da prestação de contas ora analisada, valendo como ressalvas a irregularidade que acaba de ser noticiada. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Obrigado, novo procurador. Com a palavra, o conselheiro Valmir Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Vamos ao voto. Observa-se dos autos que a presente prestação de contas foi elaborada
em consonância com a legislação de regência e instituída com a documentação necessária ao seu processamento. A área técnica constatou a regularidade com ressalva da matéria, assim, diante do exposto e amparo na legislação, perdão, e amparo na análise técnica da primeira IGCE, as folhas 117/119, bem como o douto parecer do Ministério Público de Contas, de folhas 124/125, concluo votando pela regularidade com ressalvas das contas do Fundo de Desenvolvimento Sustentável do Estado do Acre, referente ao exercício 2018, de responsabilidade dos senhores Sebastião Cibá Machado de Oliveira e Michel Marques Abraão, diretores-presidentes nos períodos de 1º de janeiro de 2018 a 27 de março de 2018 e 5 de abril de 2018 a 31 de dezembro de 2018, respectivamente, com fundamento no artigo 51, inciso 2, da Lei Complementar Estadual número 38, de 93, valendo como ressalva a ausência no parecer do controle interno da descrição analítica das atividades e da execução de cada programa incluído no orçamento anual do fundo, bem como das metas físicas e financeiras previstas e executadas em descumprimento ao artigo 14, letra B, do anexo 7º do Manual de Referência 5ª edição da Resolução TCE Acre 87-2013, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra, o conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, presidente. Presidente, eu percebo que a conselheira Maria de Jesus está na sala. Acho que está faltando só a convocação, excelência. Isso mesmo. Eu estava percebendo que ela estava na sala, isso mesmo. Sim, ela esteve. Conselheira Maria de Jesus, podemos contar com a sua presença aqui no plenário virtual? Bom dia, doutora. Bom dia. Sim, senhor presidente, eu estou aqui, mas eu preciso ser convocada, então estava aguardando o seu pronunciamento. Estou aqui à disposição. Desculpe, conselheira. Desculpe. A senhora ouviu o voto do conselheiro Malheiro, do conselheiro Valmir? Sim, mas eu acho que o do conselheiro Valmir já foi encerrado, eu participo a partir daqui. Da próxima, tá bom. Obrigado. Bom. Conselheiro Malheiro, a palavra. Pois não. Excelência, este é um processo relativamente simples, um fundo pequeno, de pequena movimentação. É um fundo, mas ele tem uma situação importante para a definição deste pleno. Então, eu quero pedir vênia para colocar essa posição, porque ela afeta decisões importantes no tribunal. Este processo teve dois gestores, o senhor Sebastião Cibá Machado, somente até o dia 27 de março, mas depois ele teve o senhor Michel Marques Abraão até o final do ano. A receita do fundo foi de R$ 102.735,30. Mas a despesa foi de R$ 152.010,14. Ou seja, houve uma despesa a maior em relação à receita de R$ 49.274,84 em consumo. O valor é pequeno,
mas a decisão é importante para esta corte. Vejamos. Até 5 de outubro de 2000, não havia problema com déficit entre receita e despesa, porque não havia lei de responsabilidade fiscal. Até aquele momento, um gestor que pagava folha de pagamento em dia, folha de pessoal, era louvado, porque a regra era autorizativa. A partir de 5 de outubro de 2000, passou a ser obrigação do gestor manter a folha em dia. E durante 20 anos, este tribunal assim decidiu. E este é um dos pilares deste tribunal, ou seja, não permitir que haja despesa sem cobertura financeira, porque isso gera sérias implicações. Então, vamos lá. Há 6 meses atrás, houve uma decisão neste tribunal pendular. Nós fomos para o outro lado, numa decisão da fundação, uma resta pagar sem cobertura financeira de 3 milhões, e nós fizemos uma reunião de todos nós após essa decisão. E voltamos à primeira estaca. Porque isso tem implicações. Se eu entender que não há necessidade de ter receita para despesa, eu não posso cobrar que o gestor mantenha a sua folha de pagamento em dia, porque como é que eu estou exigindo que ele tenha a regra de ter cobertura financeira para resta pagar e quero lhe exigir que ele não está pagando, mas se ele não precisa ter cobertura financeira, ele não precisa, pode ser qualquer uma, porque aí não tem regra, até a folha de pagamento. Fornecedor. Não adianta fornecedor vir reclamar. Nós mesmo estamos dizendo que ele pode ter despesa sem resta a pagar sem cobertura financeira. Pior. Me sinto bem quando eu vejo o conselheiro Polanco neste plenário colocar que é muito ruim para o Estado quando os municípios estão no calque por ausência de pagamento de encargos. Ora, se ele não precisar ter cobertura financeira para fazer para suas despesas, ele pode escolher a despesa. Aí nós não podemos selecionar quais são as despesas que ele pode e que ele não pode. É regra geral, ou pode ou não pode. Então, quando eu permitir, quando nós permitirmos que o gestor possa ter essa pagar sem cobertura financeira, ele pode escolher quais são. E aí pode ser fornecedor, folha de pagamento de servidor, encargos financeiros, e nós estamos num momento pendular. Tem hora que nós vamos para um lado e vamos para o outro. Durante 20 anos, nós mantivemos esse pilar. E é com ele que nós temos mantido algumas posições, como, por exemplo, despesa de pessoal, equilíbrio nessas contas. Todas essas são situações que têm que devolver valores que são colocados como dano ao erário. Então, isso tem sido pilares deste plenário. E este é um pilar que está balançando. Está balançando na DAFO, na instrução. Tem hora que vai para um lado, tem hora que vai para o outro. Com o devido respeito, está pendulando no parquê. Tem hora que vai para um lado, tem hora que vai para o outro. Então, quando eu tenho as posições do doutor João Isidro, elas são pendulares para um lado, que é o deste tribunal de 20 anos, de que não pode deixar o resto a pagar, mesmo fora do último ano de exercício, e, por vezes, isso não é certo. Então, assim, acredito que seria bom e salutar uma uniformização nesse entendimento para um lado ou para o outro. Só que aí nós vamos entender que, quando ficar para um lado ou para o outro, tudo vai para um lado, para o lado que ficar decidido. E nós hoje estamos, ora julgando, ora indo para um lado, ora indo para o outro. Isso é muito ruim. Como dizia o doutor Conde, decidam errado, mas decidam sempre da mesma forma. E nós estamos pendulando. E é ruim isso na DAFO,
porque ele, inclusive, é ruim para a defesa não percebe que está aqui, apesar de estar lá escrito, está lá na folha 97, que tem um valor de R$ 49.274,84 sem cobertura financeira, e ele não pede que a irregularidade, nem pede para ser citado sobre esse valor. E quando... E pronto, então, estas são as consequências. Agora, vamos para a legalidade disso. Quando veio a lei de responsabilidade fiscal, restos a pagar está no artigo 41 e no artigo 42. O artigo 41 dizia que se podia deixar restos a pagar. Era textual. Pode existir restos a pagar desde que não seja no último ano de exercício e não haja dinheiro. Artigo 42. Ninguém pode fazer despesa que deixe restos a pagar sem cobertura financeira no último ano de exercício, nos dois últimos quadrimestres. Muito bem, estava escrito no 41 que podia deixar restos a pagar. Mas o 41 foi revogado exatamente para não permitir isso. E na justificativa do veto diz, está revogado para não permitir a existência de restos a pagar, e não há necessidade de outra forma, porque a complementação da regra e da lei permite fazer essa interpretação de que eu não posso deixar restos a pagar. E aí eu combino o nono com o 15, 16 e 17 da despesa e consigo, então, fazer o mesmo julgamento de que eu não posso deixar restos a pagar. Mas o que eu queria deixar aqui importante era isso. A decisão que sair deste plenário é a decisão do tribunal. E se nós decidirmos agora pendularmente do outro lado, nós estamos dizendo que eu posso ter encargos patronais não pagos e registrados no CALC sem irregularidade e sem multa, e isso, com isso eu faço com que o Ministério Público Estadual não possa agir, porque ele age geralmente em cima das nossas decisões. Eu estou dizendo que a folha de pagamento do servidor, desde que não seja as duas últimas, dos dois últimos quadrimestres, ou seja, durante 48 meses, eu posso atrasar 40 meses, só não posso deixar de pagar os últimos dois, os últimos 8 meses. E eu estou dizendo que fornecedor fica desprotegido porque a conta vai ficar irregular, mesmo que não tenha recebido. Então, com esta observação, com esta situação, lembrando da importância desta decisão, eu quero votar da seguinte forma. O transformar o processo em diligência para que o gestor seja citado em relação aos restos a pagar sem cobertura financeira na ordem de R$ 49.274,84. E caso isso não seja, então, aceito, pela irregularidade das contas com a multa de R$ 3.570. É como voto. Senhor presidente. Conselheiro. Eu vou votar. Com Vossa Excelência. Vou ocupar seu voto. Conselheira Dulce, então acompanho o voto do conselheiro Malheiro. Eu acompanho o voto do relator, excelência. Porque nós já tivemos muitas experiências aí no tribunal com relação a esses processos de retorno, que eles não têm demonstrado nenhuma efetividade. Nós estamos aqui numa prestação de contas de um fundo, né? E como bem destacou o conselheiro Malheiro, é um fundo que tem pouquíssimo recurso. O valor aqui buscado de 49 mil. Nesse sentido, considerando as manifestações da área técnica do Ministério Público, eu acompanho o voto do conselheiro relator pela aprovação da prestação de contas, considerando-a regular, com ressalva, senhor presidente. Conselheira Nalu Gouveia. Senhor presidente, eu acho que eu sempre tenho essa mesma opinião do conselheiro Malheiro. Eu sempre tento fazer com que a gente tenha uma uniformização de decisão. Porque causa insegurança. O meu maior problema na questão do direito e aos gestores é a insegurança que as nossas decisões podem levar.
Então, se a gente fica com uma decisão e com outra decisão, eu sempre fico... São situações distintas. É, mas é por isso que eu peço vista a esse processo. Chama o Jess para mim. Jess. Você pediu vista? Pedi. Tudo bem. É, com pedido de vista, o conselheiro Ribamar, como é que... Aguarda o voto da conselheira revisora? Aguardo o voto de vista, excelência. Então, vamos passar para o próximo processo. Presidente. Pois não, não, procurador. Como a conselheira Jesus foi convocada logo após a leitura do voto do conselheiro relator, ou seja, o processo está em início de votação e ainda não foi proferida a decisão, gostaria que Vossa Excelência consultar se ela está apta a votar ou se reserva também. Eu já tinha perguntado a ela se ela estaria. Ela disse que nesse voto ela... É porque, se eu entendi agora, bem, Excelência, no início ela pensava que o processo já tinha se exaurido, já tinha sido decisão. Ela disse, como esse já está terminado, né? Mas ele não estava terminado, ele estava começando a votação. Pois não, mas eu posso perguntar, conselheira Maria. Obrigada, Excelência. Se está para votar? Sim, então, como eu falei, é porque eu realmente eu não ouvi o voto do conselheiro relator. Então, eu me abstenho de votar no processo. Tudo bem. Obrigada. Passamos para o... O conselheiro Ribamar também não se pronunciou. Se pronunciou. Ele vota ou se ele aguarda? Ele aguarda. Ele já aguardava. Bom, então passamos para o próximo processo, que é o quinto da ordem da pauta, com o número 138.167, com a palavra o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Passamos ao relatório. Trata-se de um pedido de revisão interposto pelo senhor Gedeon Souza Barros, prefeito do município de Plácido de Castro, contra o acórdão número 1528 de 2017 da primeira Câmara desse TCE, que o condenou ao pagamento da multa de R$ 3.570 em face do envio intempestivo dos dados e informações inerentes à despesa de pessoal do Fundo Municipal de Plácido de Castro, referente ao primeiro bimestre 2017, em descumprimento à resolução TCE Acre 102 de 2016. O cancelamento da multa. A segunda Inspetoria Geral de Controle Externo apresenta suas considerações. O Ministério de Contas se manifestou por intermédio da sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, senhor presidente. Este é o relatório. Obrigado, nobre conselheiro. Com a palavra, o nosso procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, trata-se de um pedido de revisão protocolado pelo senhor Gedeon Souza Barros, inconformado com a decisão deste tribunal, que o multou em R$ 3.570 por não ter enviado os dados a que se refere a resolução 102 de 2016 deste tribunal, ou seja, os dados relativos à folha de pagamento pessoal, atinente ao primeiro bimestre de 2017 do Fundo Municipal de Saúde de Plácido de Castro. Em suas alegações, o senhor Gedeon argumenta que teve dificuldades na transição, teve que fazer mudança nos sistemas de contabilidade, folha de pagamento, tributação e patrimônio, e que levou muito tempo fazer a migração dos dados, as adequações, as conferências, e também relata
uma invasão de vírus no banco de dados do município. A análise técnica deste tribunal informa que as informações omitidas foram enviadas em 19 e 20 de dezembro de 2017. Então, primeiro bimestre, janeiro, fevereiro, teria que encaminhar até 30 de março, encaminhou só em 19 e 20 de dezembro de 2017. Portanto, muito além daqueles 5 dias de tolerância que se refere à decisão constante da ata da reunião para unificação das decisões nas matérias de competência das câmaras desse tribunal, com essas considerações, o parecer ministerial é pelo conhecimento, mas... portanto, de acordo com a decisão constante da ata para unificação das decisões de matéria de competência desse tribunal, encaminhando a qualquer tempo, né, exclui-se a multa. Então, de acordo com essas considerações, o parecer do Ministério Público da Lavra da doutora Ana Helena de Azevedo Lima é pelo conhecimento do pedido de revisão e no mérito pelo seu provimento. Esclareço que, desde a sessão passada, esse Ministério Público entende que já é hora de a gente fazer uma adequação nessa ata para restringir um pouco mais esses prazos, porque hoje não há prazo para que o gestor faça esse encaminhamento. E isso compromete a análise dos dados. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o relator, conselheiro Valmir. Obrigado, senhor presidente. Eu vou no mesmo sentido, mas vamos ao voto. Recurso é tempestivo e tem amparo legal na Lei Complementar Estadual 38, de 93, e no regimento interno deste Tribunal de Contas. Em consulta realizada por esta relatoria ao sistema de controle e atos de pessoal deste tribunal, SICAP, observou-se que, apesar das informações terem sido enviadas em desacordo com o prazo estabelecido no artigo 4º da resolução TCE 102/2016, é aplicável ao caso a decisão constante da ata de reunião para unificação das decisões nas matérias de competência das câmaras deste Tribunal de Contas, publicada no Diário Eletrônico de Contas, número 794. Assim, diante do exposto e amparado a análise técnica da 2ª IGCE, as folhas 14/18, e no douto parecer do Ministério Público de Contas, as folhas 23/24, concluo votando pelo conhecimento do presente pedido de revisão para, no mérito, dar-lhe provimento, alterando o acordo número 1528/2017 da Primeira Câmara, para excluir a multa combinada ao senhor Gedeon Souza Barros, prefeito do município de Plácido de Castro, após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, é assim que voto, excluindo a multa. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Cristóvão, ou Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcineia. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Com o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Bom, ficou a unanimidade é a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo da ordem da pauta, o número 6, que é os 18086201320. Com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro.
Obrigado, Excelência. Excelência, todos esses processos são relativos aos ramais do povo e tem uma decisão uniformizada deste plenário, então eu pediria para julgar em bloco. É físico? Coloco julgamento em voto, quero ouvir o nobre procurador. Excelência, eu gostaria de consultar o nobre relator quais são os processos que ele pretende fazer julgamento em bloco. Do 6 ao 14. 6 ao 14 da pauta. Ao 14. De acordo, Excelência. Conselheira Dulce. De acordo, Excelência. Conselheira Nalu Gouveia. De acordo. Conselheiro Ribamar. De acordo, Excelência. Conselheira Maria de Jesus. De acordo, Excelência. Prossiga o nome dele. Obrigado, Excelência. Excelência, todos esses processos se tratam de obras realizadas no programa de Ramai do Povo e que passaram muito tempo para poderem ser auditadas. Então, naquela decisão do plenário do ano passado, ficou manifestado que aqueles que já haviam sido abertos, que não tinha nenhum destes casos de ramais, deveriam prosseguir. E estes já tinham as suas dificuldades em função das intempéries, tráfego, e, portanto, ficava difícil essa situação, pelo que se propôs a sua extinção sem julgamento de mérito, que é o que nós vamos propor em seguida. O doutor Parque se pronunciou em todos eles. É o sucinto relatório, senhor. Com a palavra, o nobre procurador, para sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, trata-se de procedimentos licitatórios e contratos feitos pelo DERACRE com diversas empresas para execução de obras de terraplanagem, obras de arte corrente, revestimento primário, em ramais de diversos municípios do Estado. Os contratos, eles são a partir de 2013, né, a área técnica informa que os serviços sofreram ação de intempéries e de trânsito e, devido ao lapso temporal decorrido, já deterioraram-se. E também é possível que os trechos abordados já tenham sido objeto de outras intervenções do poder público. Com isso, fica prejudicada, nesse momento, a mensuração dos serviços efetivamente executados e, por conseguinte, comprometido o desenvolvimento válido e regular do processo. O processo permaneceu parado na 5ª Inspetoria Geral de Controle Externo desse tribunal até setembro de 2020, quando foi acostado o parecer noticiando esses fatos que acabo de mencionar. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo arquivamento dos processos, de acordo com o que dispõe o artigo 172 do Regimento Interno Local, combinado com o Código de Processo Civil, artigo 485, inciso 4, sem prejuízo do encaminhamento do resultado relativo ao trâmite dos processos, a Corregedoria da Corte, conforme dispõe a Lei Orgânica do Tribunal, artigo 3º, a linha C, em razão do lapso transcorrido e os processos ainda penderem de instrução. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o conselheiro relator, Antônio Malheiros. Obrigado, Excelência. Então, nessa mesma linha, Excelência, pela extinção do feito, sem julgamento de mérito, nos termos do artigo 485, inciso 4, do novo Código do CPC, e ainda em função do estabelecido no artigo 172 do Regimento Interno desta Corte, e após pelo arquivamento dos autos, como voto, senhor. Votação, com a palavra a conselheira Dulce. Com o relator, Excelência. Conselheiro Valmir. Conselheiro Valmir, desculpe. Obrigado, senhor presidente. Eu voto com o relator.
É, conselheira Dulce já votou, a conselheira Ana Lu Gouveia. Acompanho os votos, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Um relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator e todos os votos, senhor. Aí, então, ficou pela unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo da ordem da pauta número 15, que é o 139.109, com a palavra a conselheira Dulcinéia Benício de Araújo. É, senhor presidente, o senhor já fez a retirada dos votos do conselheiro Cristóvão? Já? Não tem processo do conselheiro Cristóvão. Tem, não, né? Não tem, não tem do conselheiro Cristóvão. Tá, obrigado. Então, o processo 139-109, né, presidente? É, bom dia a todos, a todas. É, bom dia, senhor presidente, senhoras, senhor procurador-chefe, doutor João Isidro, senhoras conselheiras e senhores conselheiros. Trata-se de recurso de reconsideração interposto pelo senhor Aldemir da Silva Lopes contra o acórdão número 11.165, de 14 de março de 2019, prolatado nos autos de número 23.325/2016, que se referiam à inspeção para verificação da existência de atos nulos e descumprimento de medidas disciplinadas na Lei Complementar número 101/2000, de relatoria do saudoso conselheiro José Augusto Araújo de Faria. O plenário decidiu, por unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, entre outras medidas, aplicar as multas e sanções ao gestor e também a notificação para correção das irregularidades ali verificadas. O senhor Aldemir da Silva Lopes, após o conhecimento da decisão acima, protocolizou tempestivamente o presente recurso de reconsideração, no qual ressaltou o necessário atendimento dos direitos à educação, saúde e assistência social. Por isso, a edição do processo seletivo número 001 de 2019, não tendo sido possível a recondução dos gastos com pessoal ao limite previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal, pelo que postulou a reforma do acórdão número 11.165 de 2019 para excluir a multa aplicada, as folhas 2 a 21. Processo distribuído em 26/7/2019 e em cumprimento ao despacho de folha 31, foi encaminhado à DAF, que pela segunda inspetoria se manifestou, desprovimento do recurso, mantendo-se a multa aplicada e a determinação para que as despesas com pessoal sejam reconduzidas ao limite previsto na Lei Complementar número 101/2000. Ministério Público de Contas, por meio de seu procurador-chefe, doutor João Isidro de Melo Neto, manifestou-se às folhas 86 e 88 pelo desprovimento do recurso interposto. Após a digitalização dos autos, vieram-me conclusos em 15 de dezembro de 2020. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o nobre procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. O senhor Aldemir da Silva Lopes, prefeito municipal de Marechal Taumaturgo, protocolou o presente pedido de reconsideração e, conformado com a decisão do acórdão número 11.165/2019, e o condenou a pagar a multa no valor de R$ 14.280 e anulou ou considerou nulos os atos que ele praticou, que aumentaram a despesa total com o pessoal do município, quando o município já se encontrava em situação de excesso com relação às despesas totais com o pessoal. É, em suas alegações, o gestor afirma que não reconduziu a despesa total com o pessoal aos limites legais, porque não podia deixar a população sem os serviços de educação, saúde e assistência, e que adotou medidas para aumentar a receita do município, passando a cobrar IPTU. A análise técnica procedida por esse tribunal informa que a Lei nº 7 de 2014 alterou o plano de cargos, carreiras e vencimentos da educação, que a Lei nº 33 de 2016 aumentou os subsídios do prefeito, vice-prefeito e secretários municipais, que o prefeito nomeou 68 cargos efetivos,
19 professores, 10 profissionais para assistência social, tudo sem concurso ou processo seletivo, 168 professores temporários no período de 2015 a 2016 e 137 cargos comissionados. Noticia ainda que até novembro de 2019, o município ainda estava acima do limite prudencial. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo conhecimento do recurso, mas no mérito pelo seu não provimento. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, nobre relatora. Obrigada, senhor presidente. Trata-se de recurso de reconsideração interposto pelo senhor Aldemir da Silva Lopes contra o acórdão 11.165, de 14 de março de 2019, relatado nos autos número 23.325/2016, que se referiam à inspeção para verificação da existência de atos nulos e descumprimento de medidas disciplinadas na Lei Complementar número 101/2000, de relatoria do saudoso conselheiro José Augusto Araújo de Faria. Antes de apreciar o mérito, cumpre informar que o recurso atende a todos os pressupostos, razão pela qual dele conheço e passo a análise do mérito. Nesse caminho, cumpre informar que foi aplicada a multa no valor de R$ 14.280 ao ex-gestor do município de Marechal Taumaturgo, o senhor Aldemir da Silva Lopes, com fundamento no artigo 5º, inciso 4º da Lei 10.028/2000, tendo em vista que, nos exercícios de 2014, segundo semestre, 2015 e 2016, a referida unidade estava com despesa de pessoal acima do percentual previsto na Lei Complementar número 101/2000 e houve a edição das Leis Municipais número 7, de 21 de julho de 2014, e 33, de 29 de setembro de 2016, bem como a nomeação para vários cargos, dentre eles de professor e também para cargos em comissão, conforme apontado pela área técnica, as folhas 159 161 dos autos originários, autos de número 23.325 de 2016. Pretende o recorrente o afastamento da multa aplicada em razão de ato que contrariou os artigos 22 e 23 da Lei Complementar número 101/2000, buscando que esta Corte de Contas seja omissa em sua atuação e permita expressamente a realização de processo seletivo, ignorando a previsão constitucional da adequação da despesa com pessoal com o argumento de que deve ser observado o disposto nos artigos 196, 203, 204 e 205 da Carta Magna. Reitero que devem ser observados os direitos à saúde, educação e assistência social. Contudo, isso não exime os gestores da fiel observância aos demais direitos previstos, muito menos das obrigações assumidas à medida que passam a exercer o mandato para o qual foram legitimamente eleitos, até porque o verdadeiro gestor público é cuidadoso com a res pública e busca administrar com eficiência, muitas vezes com criatividade, os recursos sob sua responsabilidade, ainda que vivencie momentos de grave crise econômica. Desse modo, caberia ao então prefeito municipal de Marechal Taumaturgo não só garantir o atendimento à saúde básica, assistência social e educação e o preenchimento de demais cargos que não parecem ter caráter provisório, mas, sobretudo, não descuidar das demais regras, como os artigos 169 da Carta Federal e 20, terceiro B, 22 e 23, da Lei Complementar 101/2000. Verifica-se pelo sistema de análise e gestão de relatórios que as despesas com o pessoal estavam em percentual elevado. Aqui no voto, eu faço todo o destaque desde 2014. Não sendo possível afastar a multa aplicada, consoante o entendimento desta Corte de Contas, acórdãos número 10.826, 10.980, de 12 de julho e 8 de novembro de 2018, respectivamente, de minha relatoria. Posto isso, conheço do recurso de reconsideração apresentado pelo senhor Aldemir da Silva Lopes e, no mérito, nego-lhe provimento, mantendo o acórdão número 11.165 de 2019 pelos seus próprios fundamentos. Após formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. É o voto, não, né? Sim. Em votação... Com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto da nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Do... Relator. Esse mesmo. Conselheiro Ribamar.
Acompanho o voto, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Permanece com a palavra a conselheira do Cineia com o processo 139.177. 177. Obrigada, senhor presidente. 139.177 e 139.178, excelência, eu gostaria de julgá-los em bloco, já que se tratam, né, dos mesmos embargos, com gesturas distintas. Então, solicito a votação em bloco desses dois processos da pauta. Prossiga, nobre conselheira. Obrigado, senhor presidente. Trata-se dos autos de embargos de declaração opostos pelo senhor Rodrigo Damasceno Catão e Jovens com a Missão Jocum contra o acordo número 10.963, de 25 de outubro de 2018, proferido nos autos da tomada de contas número 23.349 de 2016, instaurada para apurar a regularidade ou não da aplicação de recursos públicos nos convênios números 001 e 002, ambos de 2013, tendo o plenário decidido, ementa, tomada de contas especial, convênio, Secretaria de Estado de Turismo e Lazer, irregularidade, devolução, atualização, multas dos artigos 88 e 89 da Lei Complementar Estadual número 38/93 ao ex-gestor, com a devolução de quantia devidamente atualizada, relativa ao convênio firmado com o Estado do Acre, a qual foi utilizada em despesas não previstas no plano de trabalho, houve dano ao município de Tarauacá, uma vez que, se corretamente aplicada, não se mostraria necessária a sua devolução, sendo cabível, portanto, a condenação do ex-prefeito municipal ao ressarcimento ao erário dos juros e correção monetária incidente sobre o valor devolvido, bem como ao pagamento das multas previstas nos artigos 88 e 89, segundo, da Lei Complementar Estadual 38/93. Eu estou lendo a decisão, tá? Que ele está recorrendo, está embargando. Se o agente público, na análise da prestação de contas de convênio, desconsidera as irregularidades existentes, deixando de instaurar a devida tomada de contas especial nos termos do artigo 53, parágrafo 2º, do Decreto Estadual número 3.024/2011, é cabível a aplicação da multa prevista no artigo 89, 2º, da Lei Complementar Estadual 38/93. Diante da importância do acompanhamento dos convênios estaduais firmados e considerando o disposto no parágrafo 1º, do artigo 3º do Decreto Estadual 3.024/2011, é devida a remessa do acórdão ao senhor secretário de Estado de Planejamento, assim como a corregedoria desta Corte de Contas para regulamentação, orientação, não só para este tribunal, mas também e principalmente aos gestores acerca da verificação da regularidade e fiscalização dos convênios firmados, bem como para a normatização do estabelecido no artigo 44, parágrafo 2º, da Lei Complementar Estadual 38/93, ementa, tomada de contas especial, convênio, Secretaria de Estado de Turismo e Lazer, devolução pela conveniente, não demonstrada a aplicação dos recursos de convênio consoante o plano de trabalho aprovado, é devida sua devolução pela entidade conveniente. Asseverou a embargante Jovens com a Missão Jocum, autos número 139-137, ter havido obscuridade no acordo número 10.963 de 2018, tendo em vista que, embora mencione que a relatora foi vencida no tocante à condenação ao ressarcimento pela referida pessoa jurídica, da leitura do voto vencedor proferido pelo saudoso e ilustre conselheiro José Augusto Araújo de Faria, há dúvida acerca da decisão proferida pela Corte de Contas, por fim requerer o provimento dos declaratórios. No tocante aos embargos opostos por Rodrigo Damasceno Catão, autos número 139-178, afirmou haver contradição no julgado em exame, uma vez que, além da condenação ao ressarcimento, também houve a fixação de multa pela mesma ocorrência. Ressaltou que houve a devolução ao erário estadual dos valores relativos ao convênio firmado e que haviam sido utilizadas em outras despesas não previstas na referida avença. Argumentou que não foram esclarecidos os parâmetros utilizados para cálculo do montante de R$ 25.465,86, o qual foi condenado a devolver aos cofres do município de Tarauacá e transcreveu os artigos 20 a 30 do decreto número 4.657, com a redação dada pela lei 13.655 de 2018, sob o argumento de que não foram observados na decisão ora embargada.
por fim, requerer o conhecimento e provimento dos presentes embargos para anular o acordo número 10.963/2018, ou sanar as noticiadas contradição e obscuridade e reformar a decisão desta Corte. Após a distribuição em 4 e 8 de 10 de 2019, os autos foram enviados à DAF, que se manifestou pela primeira inspetoria pela regularização da representação processual do senhor Rodrigo Damasceno Catão e pelo desprovimento dos declaratórios opostos pela Jovens com a Missão Jocum, folhas 20, 22 e 1420, respectivamente. Com a regularização da representação processual e entendendo prescindível a manifestação técnica, tendo em vista que foram apontadas contradição e obscuridade no acórdão por mim redigido, os autos foram enviados ao Ministério Público de Contas, que, por meio de seu ilustre procurador, Dr. Sérgio Cunha Mendonça, se pronunciou às folhas 26 e 27 e 35 e 37 pelo conhecimento e desprovimento dos embargos de declaração opostos. Os autos foram enviados para digitalização e retornaram ao gabinete em 17 de dezembro de 2020. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nobre procurador. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, trata-se de dois embargos de declaração. O primeiro é interposto pelo senhor Rodrigo Damasceno Catão, que alega contradição no acordo 10.963/2018 deste plenário, uma vez que ele foi punido duas vezes pelo mesmo fato. Além de ter que devolver os valores, foi condenado a pagar multas. A análise técnica informa que é possível, sim, a condenação de valor principal com multa acessória e com multa sanção. As finalidades são distintas. Que, na verdade, o que o gestor quer é rediscutir o mérito, mas por via inadequada de embargo, quando deveria ter proposto recurso de reconsideração. O segundo embargo é da entidade Jovens com uma Missão, Jocum, que alega que ela não pode ser penalizada, conforme consta na parte do voto divergente da conselheira relatora. Análise técnica, apreciando a matéria, confirma essa informação. Na verdade, ela não foi penalizada nada. Havia uma parte do voto da relatora que propunha essa condenação, mas foi vencida nesse particular. Com essas considerações, o parecer ministerial, os pareceres ministeriais, da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça, são pelo conhecimento dos embargos, mas no mérito pelo seu não provimento. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, nobre relatora. Conselheira Dulce. Desculpe, senhor presidente. Eu comecei a ler e não... Desculpe. Trata-se os autos de embargos de declaração opostos pelas Jovens com uma Missão Jocum e pelo senhor Rodrigo Damasceno Catão contra o acordo número 10.963, de 25 de 10 de 2018, proferido nos autos da tomada de contas número 23.349/2016, instaurada para apurar a regularidade ou não da aplicação de recursos públicos nos convênios números 001 e 002, ambos de 2013. Inicialmente, entendo que, no julgamento dos embargos de declaração, nos quais podem ser apontados dúvida, contradição, omissão, obscuridade em voto apresentado pelo relator, é prescindível a remessa dos autos à Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária quando não é necessária nova instrução, em razão dos vícios apontados não se referirem à análise técnica. Né? Aqui eles estão embargando é o ato do próprio relator, no caso da relatora que sou eu. Então, não teria que voltar à área técnica, mas sim direto entre o relator e o Ministério Público. Pelo que passa o exame do mérito. Quanto aos embargos opostos pelo senhor Rodrigo Damasceno Catão, após a análise do convênio número 002, foi determinada a devolução aos cofres do município de Tarauacá em 30 dias da quantia de R$ 25.465,86, referente aos juros e correção monetária custeados pela municipalidade quando da devolução de recursos do mencionado convênio, no qual foram realizadas despesas não previstas no plano de trabalho e aplicadas multas com fundamento nos artigos 88 e 89
da Lei Complementar Estadual número 38/93, ou seja, multas acessórias e multas autônomas. Constatou-se que a referida avença foi firmada em 15 de abril de 2013 e com vigência até 30 de 12 de 2013 pela Prefeitura de Tarauacá, no valor de R$ 133.000, objetivando oferecer apoio às festividades, abre aspas, né, às festividades do centenário do município, fecha aspas, tendo sido constatado nos autos da prestação de contas da CETUM, acórdão número 9.446, de 10 de março de 2016, que o montante de R$ 103.000 foi despendido com despesas não incluídas no plano de trabalho do referido convênio, uma vez que as despesas propostas seriam para custeio de hospedagem, serviços de comunicação visual e de segurança, alimentação, locação de banheiros químicos, dentre outras. Contudo, pela prestação de contas apresentada, foram utilizados não apenas R$ 30.000, mas todo o montante repassado em comunicação visual, em clara afronta e desrespeito aos termos do convênio firmado pelo então prefeito municipal de Tarauacá. No acórdão embargado, consta que foi verificada a devolução do montante de R$ 128.465,86 pelo município de Tarauacá, que correspondeu ao valor utilizado em despesas não previstas no convênio firmado, valor de R$ 103.000, acrescido de juros e correção monetária, folhas 8 dos autos originários. O depósito ocorreu em 8 de julho de 2016. Apontou-se que, embora clara a boa-fé do ex-gestor, o senhor Rodrigo Damasceno Catão, observou-se que sua conduta, ao desrespeitar o artigo 35º do Decreto Estadual 3024/2011, que estabelece normas relativas à transferência de recursos do Estado do Acre mediante convênios e termos de cooperação e os termos do convênio firmado, cláusula terceira, 2A, ocasionou dano ao município de Tarauacá. Uma vez que os recursos públicos tivessem sido devidamente aplicados, não seria necessária sua devolução ao Estado do Acre, sendo cabível, portanto, a devolução pelo ex-gestor ao erário municipal da quantia de R$ 25.465,86, além do pagamento de multa nos termos dos artigos 88 e 89, segundo, da Lei Complementar Estadual 38/93. O referido montante corresponde à diferença entre o valor devolvido, R$ 128.465,86, informado pelo próprio embargado, e o repassado pelo Estado do Acre, R$ 103.000. Entendeu-se cabível a devolução aos cofres do município de Tarauacá, tendo em vista que, se os recursos tivessem sido empregados da forma pactuada, não teria sido necessária sua devolução devidamente atualizada e com incidência de juros. Não houve dano ao Estado do Acre, mas não se pode dizer o mesmo do município de Tarauacá. No tocante às multas aplicadas, elas o foram com fundamento no artigo 88 e 89, segundo, da Lei Complementar Estadual 38/93, com a redação extremamente já conhecida por nós. Constata-se que a multa do artigo 88 se deu em razão da condenação à devolução de recursos e, quanto à do artigo 89, inciso 2º, foi pela conduta do ex-gestor de ter realizado despesas não previstas em convênio, firmado assim em desacordo com o artigo 35º do Decreto Estadual 3024/2011. Desse modo, devem ser desprovidos os embargos opostos pelo senhor Rodrigo Damasceno Catão. Quanto aos embargos de declaração opostos pela JUCUM, pela leitura do acordo, verifica-se que o voto vencido foi no sentido de condená-la ao ressarcimento ao erário no montante de R$ 63.746,00, devidamente atualizado, tendo em vista a ausência de demonstração da regularidade das despesas realizadas no convênio número 001, consoante o plano de trabalho aprovado, além do pagamento das multas previstas nos artigos 88 e 89, segundo, da Lei 38/93. Contudo, a decisão do plenário, por maioria, nos termos do voto do saudoso conselheiro José Augusto Araújo de Faria, foi a condenação da senhora Ilmara Rodrigues Lima, secretária à época, a devolver aos cofres do Estado do Acre em 30 dias a mencionada quantia, não havendo qualquer obscuridade a ser sanada. No voto vencedor, neste ponto, quando se faz menção que, abre aspas, os itens posteriores permanecerão de acordo com o voto da conselheira relatora, retrata o acompanhamento da conclusão externada quanto ao convênio número 002, também analisado na tomada de contas,
firmado pelo Estado do Acre e o município de Tarauacá, de modo que não resta dúvida quanto à ausência de condenação da pessoa jurídica Jovens com a Missão Jocum. Ficou bem claro que ela não foi condenada. Assim, ante o exposto, o voto. Pelo conhecimento dos embargos de declaração opostos pelo senhor Rodrigo Damasceno Catão e Jovens com a Missão Jocum, e no mérito, pelo desprovimento, mantendo seu acórdão 10.963, de 26 de 10 de 2018, e após formalidade de estilo, envio dos autos ao arquivo. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Senhor presidente? Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Com a relatora, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Recording has stopped. Acompanho o voto também? Sim, acompanho então, o voto. Fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Processo número 18 da ordem da pauta, 138.939. Com a palavra, a conselheira Nalu Gouveia. Bom dia, senhor presidente. Bom dia ao João, nosso querido procurador, às conselheiras, os conselheiros, Érica, a todos que estão nos ouvindo da rádio. Senhor presidente, conforme deliberação, eu gostaria de votar em bloco esses dois processos. Posso continuar, pode, né? Pode continuar. Obrigada, senhor presidente. São todos dois recursos de reconsideração da nossa resolução. Da nossa resolução 87, um é o Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira, o outro é o da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, devidamente instruídos, e o Ministério Público de Conta, por meio de seu ilustre procurador-chefe, doutor João Zilo de Mello, se pronuncia no processo de Plácido de Castro e no processo de Sena Madureira, o Ministério Público se pronuncia da lavra da doutora Ana Helena de Azevedo Lima, devidamente instruído pela nossa segunda IGCE. São os relatórios, senhor presidente. Palavra o nobre procurador. Obrigado, senhor presidente. O primeiro processo, 138.939, trata de recurso de reconsideração do senhor Osmar Serafim de Andrade, prefeito municipal de Sena Madureira e gestor do Fundo Municipal de Saúde. E a decisão refere-se ao não encaminhamento do relatório resumido de execução orçamentária do primeiro bimestre de 2020 do Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira. Não foi encaminhado e, em razão disso, o gestor foi multado em R$ 3.570 por este tribunal, de acordo com a decisão constante do acordo impugnado. Em suas alegações, o gestor afirma que teve problemas com a empresa de contabilidade, que permaneceu até 2018, quando foi substituída. E que precisou de tempo para migração dos dados, sincronização com o portal de transparência, atualização em tempo real, e alega ausência de dolo nessas condutas. A análise técnica informa que os fatos ocorridos em 2018 não justificam o atraso dos dados atinentes ao primeiro bimestre de 2020, porque o prazo de tolerância de 5 dias foi ultrapassado, uma vez que os dados só foram transmitidos em 17 de setembro de 2020, quando deveriam ter sido
transmitidos até 30 de março de 2020. E isso ultrapassa aquele prazo de 5 dias de que trata a ata de unificação de jurisprudência das câmaras, publicada nos diários eletrônicos de contas 794 e 1408. E quanto à inexistência de dolo, essa é uma matéria afeta à esfera judicial, não à jurisdição de contas, onde basta a mera conduta do agente para que haja a infração à norma de regência. Com relação ao processo 138.049, trata-se de um pedido de revisão do senhor Gedeon Souza Barros, prefeito de Plácido de Castro, inconformado com a multa que lhe foi aplicada, também no valor de R$ 3.570,00, também por descumprimento à Resolução 87 de 2013 desta Corte de Contas, e também pelo não encaminhamento das informações atinentes ao primeiro bimestre de 2018. Em suas alegações, o prefeito argumenta que teve problema de infraestrutura de informática. Quando assumiu a prefeitura, as remessas do exercício anterior já estavam atrasadas. A análise técnica desse tribunal noticia que, no processo de origem, no processo recorrido, o gestor foi revel, que todas as remessas de 2017 e 2018 foram encaminhadas intempestivamente. Então, senhor presidente, e senhoras e senhores conselheiros, com essas considerações, os pareceres ministeriais em ambos os processos são pelo conhecimento do pedido de do recurso de reconsideração e do pedido de revisão, mas no mérito pelo seu não provimento. Estes são os pareceres. Com a palavra, a nobre conselheira relatora Ana Lu Gouveia. Senhor presidente, na íntegra com os pareceres do Ministério Público, tanto para Plácido de Castro, como para Sena Madureira. São os votos. Conselheiro Valmir Ribeiro, desculpe aí, em votação. Acompanho o voto da nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Lucineia. Acompanho a nobre relatora, excelência. Conselheiro Ribamar. Relatora, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Agora vamos para o processo 131.909. Eu quero aqui parabenizar o conselheiro Ribamar. É o primeiro voto que ele será relator no Tribunal de Contas do Acre. Parabéns, conselheiro. Eu tenho certeza que você vai nos ajudar muito aqui na configuração de novas ideias do nosso para definir o controle externo local e nacional. Palavra o conselheiro Ribamar. Obrigado, presidente. Obrigado pelas felicitações. Relatório. Trata-se do presente processo da prestação de contas do Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, exercício de 2018, apresentada tempestivamente, que teve como gestor o senhor Marcos Antunes de Bastos, presidente no período. O orçamento inicial do município destinou ao Fundo Municipal da Criança e do Adolescente recursos na ordem de R$ 40 mil. Após as alterações orçamentárias, a dotação foi atualizada e registrou o valor de R$ 179.566,18. As despesas empenhadas, liquidadas e pagas totalizaram R$ 74.890. O balanço patrimonial registrou que o patrimônio do fundo foi no total de R$ 308.592,89. A inspetoria analisou os dados apresentados e a documentação juntada, as folhas 121/128, concluindo pela regularidade da prestação de contas. É o relatório, senhor presidente. Desculpa. O Ministério Público, através do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha, manifestou-se a folha 134. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre relator. Conselheiro, com a palavra, o procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu,
A análise técnica noticia que os atos de gestão analisados cumpriram, atenderam à legislação de regência da matéria. Com essas considerações, o parecer ministerial é pela regularidade da prestação de contas ora analisada. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nobre relator. Vamos ao voto, excelência. Em face dos dados apresentados nos autos, verifica-se que a prestação de contas do Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, referente ao exercício 2018, encontra-se regular e em condições de ser aprovada. Assim sendo, voto por julgar regulares as contas do Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, de responsabilidade do senhor Marcos Antônio de Bastos, referente ao exercício de 2018. Após pelo arquivamento dos autos, é como voto, presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Onde eu voto, senhor presidente? Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Nalu Gouveia. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra, com o processo 129.112. Relatório, excelência. Obrigado. Trata-se o presente processo da prestação de contas do Fundo Especial do Corpo de Bombeiros, exercício 2017, apresentado tempestivamente, que teve como gestores os senhores Rony Cunha da Conceição, no período de 1/1 a 25/10/2017. E o senhor Carlos Batista da Costa, no período de 25/10 a 31/12, comandantes gerais do Corpo de Bombeiros à época. O orçamento inicial do Estado destinou ao Fundo Especial do Corpo de Bombeiros Militar recursos na ordem de R$ 1.700.001. Após as alterações orçamentárias, a dotação atualizada registrou o valor de R$ 2.104.001. Esse foi o total após a atualização orçamentária. As despesas empenhadas e liquidadas somaram o valor de R$ 1.989.955. E a receita realizada totalizou R$ 2.509.382.85, registrando superávit orçamentário de R$ 519.427.85. O balanço patrimonial líquido do fundo foi de R$ 57.899.98. As folhas 594.605, a primeira inspetoria analisou os dados apresentados, emitindo relatório apontando as seguintes irregularidades e falhas. Descumprimento do artigo 65, inciso 1 da Lei 8.666 de 93, em razão da ausência da celebração de termo aditivo para justificar a aquisição de materiais elétricos em quantitativos superiores ao previsto no contrato 11/2017. A ausência da proposta da concessão de diárias, do relatório de viagem e nota de empenho do processo de prestação de contas do senhor Pedro Henrique Correia Teixeira, bem como cópia dos bilhetes de passagem, ilegível, impossibilitando assim verificar a regularidade da concessão de diárias realizada ao servidor em comenda. A ausência de assinatura nos demonstrativos contábeis pelo controlador interno, em desacordo com o artigo 10 da resolução TCE número 087/2013. Após a apresentação dos novos documentos pela defesa, a inspetoria analisou os dados e emitiu um relatório técnico complementar, apontando que restaram as seguintes falhas. O descumprimento do artigo 65, inciso 1 da Lei 866/93, em razão da celebração de termo aditivo para justificar a aquisição de materiais elétricos em quantitativos superiores aos previstos no contrato número 11/2017. E a ausência de assinatura nos demonstrativos contábeis pelo controlador interno, em desacordo com o artigo 10 da resolução TCE 087/2013. O Ministério Público, através da sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, manifestou-se às folhas 648/650. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros.
Com a palavra, o nobre procurador, para sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, trata-se da prestação de contas do Fundo Especial do Corpo de Bombeiro, exercício de 2017, de responsabilidade dos senhores Rony Cunha da Conceição e Carlos Batista da Costa, comandantes, respectivamente, nos períodos de janeiro a outubro e de outubro a dezembro de 2017. A área técnica noticia as seguintes irregularidades. Um pequeno excesso na aquisição de materiais elétricos da firma Costa e Monteiro Limitada. Na verdade, foram 220 unidades, que representaram a quantia de apenas R$ 558. Essa quantia está dentro do que a lei das licitações permite para acréscimo no valor dos serviços, dos fornecimentos, que é até 25% do valor contratual. No entanto, não foi feito esse termo aditivo, mas o Ministério Público considera essa uma falha formal, uma vez que, para essa quantia, não se exige contrato, o termo de contrato pode ser substituído por outros instrumentos, dentre eles até a própria nota de empenho. E, com certeza, houve a nota de empenho, porque houve pagamento. Também noticia a ausência de peças obrigatórias na prestação de contas das diárias do senhor Pedro Henrique Corrêa Teixeira, mas que, por ocasião do contraditório, foi esclarecido a contento essa ausência de peças obrigatórias e o valor recebido foi comprovado na finalidade de diárias. Por fim, resta apenas a falta de assinatura do controlador interno nas peças contábeis acostadas ao feito. E essa é uma exigência do artigo 10 da resolução TCAC número 87, 2013. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pela regularidade com ressalvas da prestação de contas, valendo como ressalva essa ausência de assinatura do controle interno e a determinação para que a origem faça a correção ou evite que isso volte a acontecer na próxima edição da matéria sob pena de responsabilidade, conforme disposição incerta no artigo 89, inciso 7 da Lei Orgânica deste Tribunal. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, procurador João Isidro. Com a palavra, o nobre relator, conselheiro Ribamar. Senhor presidente, na mesma linha do Ministério Público, voto por julgar regulares, com ressalva, as contas do Fundo Especial do Corpo de Bombeiros Militar do Acre, referente ao exercício de 2017, responsabilidade dos senhores Rony Cunha da Conceição e Carlos Batista da Costa, valendo como ressalva a ausência de assinatura nos demonstrativos contábeis pelo controlador interno, em desacordo com o artigo 10 da resolução TCE 087-2013. Pela notificação do atual gestor, para conhecimento da necessidade da assinatura nos demonstrativos contábeis pelo controlador interno. Após pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiros. Excelência, nessa mesma linha, a aquisição acima dos valores contratuais foi de R$ 558,00, então valor bem pequeno, então acompanho na íntegra o voto do nobre relator. Conselheira Dulce. Também acompanho o nobre conselheiro relator. Me diga uma coisa. Conselheira Nalu Gouveia. Com o relator, senhor presidente. Senhor presidente, antes, eu vou ter que me ausentar, mas eu gostaria de dizer que, na reunião administrativa, meu voto é a relatora nos processos que serão discutidos. E peço desculpa ao conselheiro Ribamar e à conselheira Maria de não estar presente junto com os processos dos mesmos. Obrigada. Só um instante, conselheira. Hoje à tarde, nós estamos envolvidos aí na discussão da criação de um polo digital aqui no estado do Acre. Enfim, praticamente todas as cidades
do país e no mundo isso está acontecendo. Nós não somos a exceção. E às 15h30 haverá uma conversa com o professor Cláudio Marinho, de Recife, e o professor Cláudio, lá de Campina Grande, para iniciar esse debate dos fundamentos desse projeto. Então, estão todos convidados. Vou mandar o link. Ah, legal. Tá? Quem desejar participar. Já haverá. A primeira iniciativa é o curso sobre... É uma especialização de 1 ano e meio, né, sobre BIs e ciência de dados, que a nossa escola será a coordenadora, né, do curso. Isso. E também já estamos, como tem uma demanda muito grande, eu quero avisar que nós estamos, junto com os professores da Universidade do Acre e das outras universidades, de realizar um MBA presencial, depois que todo mundo tiver vacinado, aqui na UFAC. Aí a titulação será pela UFAC. Excelente. É uma área nova, por isso que haverá muitas restrições para algumas pessoas. Nem todo mundo pode participar, porque a gente está querendo que sejam aquelas pessoas que estão na linha de frente, fazendo os software, fazendo os sistemas. Ontem nós recebemos aqui a visita do presidente do Tribunal de Justiça e ele colocou que o SAGE, que é o sistema deles, de vez em quando precisa de reforma e eles não têm quadro suficiente para fazer em tempo rápido, como não pode ficar. Então, é uma área que... nós estamos estimulando, né? Por isso que eu convido os conselheiros, procurador, se tiver tempo, é às 15h. Eu vou botar no nosso grupo aí. Legal, senhor presidente. Obrigada. Vamos participar. Pois não, então. É a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 129.104. Eu não votei, senhor. Ah, não votou? Conselheira Maria de Jesus. O voto acompanha o relator, senhor. Então, permanece a unanimidade nos termos do voto do relator. Que passo a palavra, conselheiro Ribamar. Tratam os presentes autos da prestação de contas do Fundo Municipal de Habitação de Interesse Social de Rio Branco, exercício de 2017, apresentada tempestivamente, e teve como gestor o senhor Ricardo Augusto Melo de Araújo, conforme se verifica no rol dos responsáveis enviado ao CIPAC, sendo autuado, contudo, equivocadamente, em nome da senhora Neiva Nara Rodrigues da Costa, que foi quem enviou o formulário. Mas o responsável é o senhor Ricardo Augusto Melo de Araújo. Ao final, vou pedir a correção na autuação. O orçamento inicial do município de Rio Branco destinou ao Fundo Municipal de Habitação e Interesse Social de Rio Branco, recursos na ordem de R$1.571.100. Após as alterações orçamentárias, a dotação atualizada registrou R$1.601.240.05. Contudo, as despesas totalizaram apenas R$15.186. O balanço patrimonial registrou um patrimônio líquido de R$3.403.671,40. As folhas 110/19, a segunda inspetoria analisou os dados apresentados, pelo que emitiu relatório complementar, emitiu relatório técnico, concluindo pela regularidade das contas. Através do seu ilustre procurador-chefe, Dr. João Isidro de Mello Neto, o Ministério Público manifestou-se a folha 24. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nobre procurador João Zino. Obrigado, senhor presidente. A instrução noticia nesses autos que os atos de gestão analisados obedeceram à legislação de regência. Com essas considerações, o parecer ministerial é pela regularidade da prestação de contas ora analisada. Devolvo a palavra ao nobre relator. Na mesma linha, senhor presidente, voto pela regularidade das contas do Fundo Municipal
de Habitação de Interesse Social de Rio Branco, de responsabilidade do senhor Ricardo Augusto Melo de Araújo, referente ao exercício 2017. Pela retificação do nome do responsável nos autos, para fazer constar o senhor Ricardo Augusto Melo de Araújo como gestor do fundo no exercício analisado, após pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. O microfone está desligado, conselheiro. Obrigado, senhor presidente. Eu acompanho o voto do nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Eu também acompanho o conselheiro relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo 137.762, com a palavra a conselheira Maria de Jesus Carvalho de Souza. Obrigada, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Eu gostaria de relatar os dois processos em bloco, senhor presidente. Pois não, conselheira, pode continuar. Então, tratam os autos de inspeções instaurados a partir de comunicações internas da Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária, nas quais sugere a abertura de processos para análise das execuções dos contratos números 367 e 410, todos de 2020, originários de dispensas emergenciais, firmados entre a Secretaria de Estado de Saúde e as empresas Conquista Distribuidora de Medicamentos e Produtos Hospitalares, Eireli, no montante de R$ 1.957.919,00, e a empresa Quanto Empreendimentos em Saúde Limitada, EPP, no montante de R$ 5.491.500, reais, respectivamente, objetivando as aquisições de equipamentos hospitalares, materiais permanentes e material médico hospitalar para atender as unidades de saúde no âmbito do Estado do Acre, em razão das ações e medidas para o enfrentamento da emergência da saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus. Os procedimentos ocorreram por meio de análise documental e inspeções em loco em setores da Secretaria de Estado de Saúde, área técnica deste tribunal, por meio da primeira Inspetoria Geral de Controle Externo, emitiu relatórios de procedimentos de investigação preliminar, apontando algumas inconsistências. Em ambos os processos, além do secretário de Estado de Saúde, Sr. Alisson Bistene Lins, foram citados servidores responsáveis por setores envolvidos nos processos de aquisições, apresentando as defesas tempestivamente, conforme certidões emitidas pela Secretaria das Sessões. Após a análise das documentações apresentadas, a área técnica emitiu o relatório conclusivo. O Ministério Público de Contas manifestou-se nos processos. São os relatórios, senhor presidente. Passo a palavra ao nobre procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Com relação ao primeiro processo, 137.762, contrato número 367-2020, firmada entre a Secretaria de Estado de Saúde e a empresa Conquista Distribuidora de Medicamentos e Produtos Hospitalares, a análise aponta os seguintes achados. Aquisição de materiais hospitalares e permanentes para combater a pandemia objeto do COVID-19. As irregularidades são as seguintes. Primeira, não publicação no site. Isso prejudica a transparência do processo de contratação. A análise verifica, posteriormente, que foi publicado, sim, no site e no LICOL. O segundo achado, divergência entre o prazo para pagamento quando comparado o termo de referência com o contrato. No termo de referência, consta o prazo de 60 dias após a entrega, e no contrato, apenas 30 dias após a entrega. A defesa alega que o prazo correto realmente é de 60 dias e que houve um erro de digitação no contrato,
mas isso não gerou nenhum prejuízo, nenhum acréscimo de valor, portanto, é uma falha formal. A terceira irregularidade, a Secretaria de Estado de Saúde não adotou providência quanto ao atraso na entrega de alguns itens, já que a contratação era emergencial. Em sua defesa, a Secretaria alega que fez a rescisão unilateral e parcial do contrato, que foi confirmado pela análise técnica. Também é noticiada a aquisição de equipamentos de informática, ou seja, que a aquisição de equipamentos de informática deveriam ter sido incluídos na dispensa emergencial objeto do contrato 367 de 2020. A defesa e a análise concordam de que a aquisição obedeceu às regras contidas nos incisos 1 a 4 do artigo 4º B da Lei Federal 13.979 de 2020. Então, com essas considerações, nesse processo, o parecer ministerial da lavra da doutora Ana Helena de Azevedo Lima é pela notificação da origem para que, em prazo a ser assinado, promova as correções devidas em atendimento ao que dispõe o parágrafo 2º do artigo 4º da Lei número 13.979 de 2020 e na cláusula 8ª do contrato 367-2020, sob pena de responsabilidade em caso de reincidência, conforme previsão incerta no artigo 89.7 da Lei Orgânica deste Tribunal. Com relação ao segundo processo, 137.763, da Secretaria de Estado de Saúde com a empresa Quanto Empreendimento em Saúde Limitada, o contrato 410-2020, também foi verificada a ausência de transparência em razão da não publicação do processo de contratação no site e no LICOM deste tribunal. Noticia ainda a aquisição de 31 protetores descartáveis para os pés com preços superiores ao de mercado, que ocasionou um dano de R$ 24.050. A ausência também do ato de nomeação e de publicação desse ato no Diário Oficial do Estado, do fiscal para acompanhar a execução do contrato. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira é pela irregularidade da contratação, pela condenação do gestor à devolução da quantia paga com preços superiores ao de mercado, ou seja, de R$ 24.050, acrescido de juros e correção monetária, nos termos do que dispõe o artigo 54 caput da lei orgânica deste tribunal, e de multas acessória e sanção, conforme previsão incerta nos artigos 88 e 89.2 da mesma lei. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, nobre relatora. Obrigada, excelência. Então, dentre os pontos abordados nas análises, cumpre destacar que a área técnica deste tribunal realizou comparação dos preços apresentados nas contratações com os efetivamente praticados no mercado por meio de consulta à internet e as aquisições realizadas por outros entes da administração pública. Tal comparação foi realizada por meio de amostragem, utilizando-se como critério de seleção a materialidade e a relevância, de modo que representaram mais de 85% dos valores contratados. Após análise dos argumentos e documentos apresentados nas defesas, foram consideradas sanadas a maior parte das inconsistências apontadas nos relatórios de procedimento de investigação preliminar e nas impropriedades que permaneceram, quanto ao processo 137.762, resultou na sugestão de aplicação de multa ao secretário estadual de saúde e no que concerne ao processo 137.763, resultou na recomendação para condenar o responsável ao ressarcimento de R$ 24.050 pela aquisição de produto com preço superior ao praticado no mercado. Todavia, recentemente, o Tribunal de Contas da União decidiu, por meio do acordo número 4.074 de dezembro de 2020, que a natureza jurídica dos repasses federais a título de auxílio financeiro previstos no artigo 5º da Lei Complementar Federal número 173, de 27 de maio de 2020, e dos repasses a título de apoio financeiro de que trata a medida provisória número 938, convertida na Lei 14.041, de 18 de agosto de 2020, constitui despesas próprias da União, que se sujeitam à fiscalização e ao controle dos órgãos federais, incluindo o Tribunal de Contas da União, conforme
a transcrição do sumário da decisão que consta do meu voto. Verificou-se nos presentes autos que os recursos das contratações ora analisadas decorrem do projeto atividade plano de enfrentamento à propagação do novo coronavírus, COVID-19, fonte de recurso 400, o que afasta a competência desta corte para proceder ao julgamento da aplicação desses recursos públicos. Então, por todo o exposto, voto por encaminhar os presentes processos ao Tribunal de Contas da União, nos termos do artigo 71, inciso 6 da Constituição Federal, notificar o senhor Alisson Bisteni Lins, secretário de Estado da Saúde, bem como os demais responsáveis citados no processo, para tomarem conhecimento desta decisão. E após a formalidade de estilo, o arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiros. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Acompanho o voto da ilustre relatora, excelência. Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto da ilustre relatora, senhor presidente. Bom, então ficou a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, que permanece com a palavra com o processo 138.199. Também vou relatar em conjunto os dois processos, sua excelência. Pois não, conselheira, prossiga. Então, trato os presentes processos de pedidos de revisão interpostos respectivamente pelos senhores Francisco de Assis Fernandes da Costa, prefeito municipal de Santa Rosa do Purus, e Osmar Serafim de Andrade, prefeito municipal de Sena Madureira, por meio de seus procuradores constituídos, em face das decisões exaradas nos acórdãos. O acórdão 1896 da Primeira Câmara de 2018, que trata da Prefeitura Municipal de Santa Rosa do Purus, no processo que apurava a responsabilidade em face do não envio ou envio intempestivo dos arquivos em descumprimento da Resolução número 87 de 2013, referente ao sexto trimestre de 2017. O Acordo 1833, também da Primeira Câmara de 2018, foi exarado no processo que apurava responsabilidade, também em face de não envio ou envio intempestivo dos arquivos em descumprimento à resolução número 87, do sexto trimestre de 2017, da Prefeitura de Sena Madureira. Os referidos processos foram julgados e decididos à unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, que aplicou multa de R$ 3.570 pelo envio intempestivo das informações, descumprindo a resolução número 87 de 2013 deste tribunal. Os recorrentes foram notificados dos acordos reclamados por meio do Diário Eletrônico de Contas, insatisfeitos com o conteúdo julgado, protocolizaram de forma tempestiva os presentes pedidos de revisão. Nos pedidos, os gestores fizeram suas alegações e, ao final, pediram extinção da multa aplicada. A segunda inspetoria promoveu análise da matéria e emitiu os relatórios conclusivos. O Ministério Público de Contas manifestou-se nos dois processos por meio da ilustre procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, senhor presidente. Passamos a palavra ao nobre procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Processos 25 e 26. Trata-se de pedidos de revisão interpostos pelo senhor Francisco de Assis Fernandes da Costa, prefeito de Santa Rosa do Purus, e Osmar Serafim de Andrade, prefeito de Sena Madureira. Ambos foram multados em R$ 3.570, cada um, por atraso nas informações, na remessa das informações a que se refere a Resolução 87 de 2013 deste tribunal, atinentes ao sexto bimestre de 2017. O senhor Francisco de Assis Fernandes da Costa alega que teve problemas oriundo da gestão anterior, dificuldade na transmissão dos dados em razão da localização do município
E não ocorreram outros atrasos após esse período. A análise técnica informa que a remessa só ocorreu em 22 de março de 2018. E esse prazo excede os 5 dias de tolerância que se refere à ata da unificação de jurisprudência das câmaras, publicada no Diário Eletrônico de Contas 794 de 2018. O processo do senhor Osmar Serafim de Andrade, ele alega que teve problemas oriundos da gestão anterior. A ausência de dados de 2016, ele assumiu em 2017, né, só foi enviado em 11 de maio de 2017. Isso comprometeu o envio dos dados até o quarto bimestre de 2017. O quinto bimestre foi no prazo. Agora, o sexto bimestre, que é o objeto desses autos, ele alega que teve problemas em dezembro de 2017 com a empresa que prestava serviço de contabilidade, que bloqueou o acesso aos sistemas. A empresa foi substituída em abril de 2018. Ele alega também que o Ministério Público do Estado requisitou documentos da Prefeitura referente ao exercício de 2018 e só devolveu 3 meses após. Isso também comprometeu as remessas de 2018. Por fim, alega ataque de hackers ao banco de dados do município ocorrido em 2019 e também que não houve dolo de sua parte. A análise técnica informa que o grande excesso de prazo não justifica as alegações que ele prestou, uma vez que a remessa só ocorreu em 30 de julho de 2018, também com o excesso da tolerância de 5 dias a que se refere a ata da unificação de jurisprudência das câmaras. E que a ausência de dolo é matéria que afeta a esfera judicial, não a jurisdição de contas, onde basta a mera ação ou omissão do gestor para caracterizar a ilegalidade ou irregularidade. Com essas considerações, o parecer ministerial da Lava da Procuradora Ana Helena de Azevedo Lima, em ambos os processos, é pelo conhecimento e no mérito não provimento dos recursos. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, a conselheira Maria de Jesus. Desculpe aí. Obrigada, excelência. Então, pelas alegações apresentadas, não se vislumbra embasamentos plausíveis para excluir as responsabilidades dos gestores. No caso de Santa Rosa do Purus, o gestor limitou-se a alegar problemas técnicos operacionais de comunicação, não apresentando qualquer comprovação que justifique o atraso no envio das informações, demonstrando que não buscou resolver o problema enfrentado de imediato. É importante destacar que, em consulta ao CIPAC, verificou-se que a Câmara Municipal, que enfrenta as mesmas dificuldades pela distância, de 2017 aos dias atuais, vem cumprindo com todos os prazos previstos na Resolução 87. Quanto à Sena Madureira, embora a defesa pontue algumas dificuldades enfrentadas desde a gestão anterior com a empresa Vance de Assessoria e Auditoria Contábil Limitada, responsável pelo sistema de informação, somente em maio de 2018 houve a contratação de uma nova empresa, demonstrando que não houve planejamento adequado para a resolução do problema enfrentado. Vale ressaltar que, consultando o CIPAC, verificou-se que a pendência de envio dos dados relativos ao sexto trimestre de 2017 foi sanada em 30 de julho de 2018. O gestor alega que outra dificuldade encontrada foi o ranqueamento do banco de dados no município, sendo que tal fato ocorreu em 17 de junho de 2019, conforme se vê no documento de folha 12 e nos demais documentos relacionados à situação. Nesse sentido, essa alegação não é cabível, vez que a invasão ao banco de dados ocorreu após o envio das informações relativas ao sexto trimestre de 2017 ao CIPAC. Assim, considerando que os pedidos em causas não apresentaram argumentos consistentes a ponto de determinar as pretendidas reformas dos julgados, em face de que as alegações não justificam os envios tardios das informações ao CIPAC, 51 dias e 181 dias de atraso, respectivamente, e considerando que esta Corte de Contas já se manifestou em matérias similares através dos acordos número 12.256/2020, 12.239 do mesmo exercício, e que os acordos recorridos se mantêm por seus próprios fundamentos, voto por conhecer os presentes pedidos de revisão, por serem próprios e tempestivos, e no mérito negar desprovimento, mantendo-se intoto as decisões proferidas nos acordos número 1896 e 1833 de 2018, todos da primeira Câmara deste Tribunal.
notificar os senhores Francisco de Assis Fernandes da Costa, prefeito municipal de Santa Rosa do Purus, e Osmar Serafim de Andrade, prefeito municipal de Sena Madureira, bem como os seus procuradores, para tomarem conhecimento do teor destas decisões. E após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos feitos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra do conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto da nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto da nobre relatora, excelência. Conselheira Dulce. Com a relatora, excelência. Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto da relatora, senhor presidente. É a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. É, agora passamos para os processos da minha relatoria, dada a ausência do conselheiro vice-presidente Antônio Cristóvão, ausência justificada, solicito que o nobre conselheiro Valmir Ribeiro seja nosso presidente nesse processo. Obrigado, senhor presidente. Agradecendo a presidência e dando prosseguimento aos trabalhos, passamos ao processo 130.545, que tem como relator o novo conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. É, eu estou retirando de pauta esse processo, esse e o processo número 29 da presente pauta. Ok, senhor presidente, então temos o processo seguinte, que é o 137.860. Não, 128. Opa! 128.748. O presidente, então você tirou somente um processo. Não, tirei dois, o 27 da ordem da pauta e o 29. 27 e 29, né? Ah, tá, muito bem, muito bem. 27 e 29. Então, 28. Então, é o processo 128.748, que está com a palavra o nobre conselheiro, relator Ronald Polanco. Eu até obrigado, achei, presidente. Eu achei até estranho aqui. Que está governo do estado do Acre, né, no 27, né? Tem que fazer correção, né? É, está governo do estado, secretaria. Trata-se da prestação de contas da Secretaria de Estado da Casa Civil, referente ao exercício orçamentário e financeiro 2017. A responsabilidade é a senhora Márcia Regina de Souza Pereira, secretária dos fatos. Da secretária à época dos fatos. No relatório preliminar, as folhas 660, 667, da área técnica, né, tem, após a citação, a responsável trouxe, carreou aos autos documentos da folha 678 a 685, defesa das folhas 678 a 683 e os anexos que acompanharam a defesa. Relatório conclusivo, a folha 690 a 693, a área técnica acatou os argumentos apresentados, sugerindo a aprovação das contas. Parecer ministerial, as folhas 698 a 699. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o Ministério Público de Contas, para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas da Casa Civil, Governo do Estado do Acre, exercício 2017, de responsabilidade da senhora Márcia Regina de Souza Pereira. A instrução noticia, nestes autos, a inscrição em restos a pagar processados, no valor de R$ 443.788,09, sem cobertura financeira. A defesa alega que não era o último ano de mandato. O artigo 42 da Lei de Responsabilidade Fiscal veda esse tipo de despesa sem cobertura, mas no último ano de mandato.
e que as despesas foram integralmente pagas no ano seguinte, exercício 2018. A análise técnica informa que, com essas considerações, a impropriedade foi afastada. O Ministério Público de Contas entende que a inscrição em restos a pagar pressupõe a existência de saldo financeiro suficiente ao seu pagamento, consoante o princípio do equilíbrio orçamentário, de que dispõe a Lei 4.320, artigo 48, alínea B, e da gestão fiscal responsável, de que dispõe a Lei de Responsabilidade Fiscal, artigo 1º e parágrafo 1º. Com essas considerações, o parecer ministerial da Lava da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é considerando regular com ressalvas a prestação de contas ora analisada. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, obrigado, novo procurador. Com a palavra, novo conselheiro relator, para proferir o seu voto. Nosso voto trata-se da prestação de contas da Secretaria de Estado da Casa Civil. O ano é 2017. A responsabilidade é a senhora Márcia Regina de Souza Pereira. Em relatório técnico preliminar, a técnica opinou pela ressalva das contas em face de inscrição em restos a pagar sem cobertura financeira. Na defesa, a origem apresentou justificativas e anexou documentos, alegando, em suma, da inexistência de prejuízo ou má-fé. Justificou também que o controle financeiro não era realizado pela secretaria, ficando as disponibilidades financeiras sobre a responsabilidade do secretário da Fazenda. Em relatório conclusivo, a área técnica acatou as justificativas apresentadas, opinando aí pela regularidade das contas. Por sua vez, aqui no parecer do Ministério Público de Contas, divergiu da área técnica, opinando pela ressalva em face da inscrição em restos a pagar sem cobertura financeira. Analisando os autos e conhecendo a estrutura administrativa do Poder Executivo Estadual, e de concordar com a defesa e com o relatório complementar emitido pela área técnica. De fato, o controle financeiro das despesas é centralizado na Secretaria da Fazenda, sendo de responsabilidade de cada entidade, tão somente o empenhamento e liquidação das despesas. Portanto, não é possível o que se aplica no presente caso, exigidos do então secretário da Casa Civil, o controle das disponibilidades financeiras. Então, nosso voto é considerando regular a prestação de contas da Secretaria de Estado da Casa Civil, referente ao exercício orçamentário financeiro 2017, de responsabilidade da senhora Márcia Regina de Souza Pereira, pela notificação da responsável do resultado deste julgamento e, em seguida, pelo arquivamento. É o nosso voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, estamos diante da mesma situação do primeiro processo de hoje. Mesma situação. Restos a pagar sem cobertura financeira, que não é no último ano de mandato. Se nós ficarmos, então, no artigo 42, ele diz o seguinte, que só é obrigado a pagar as despesas que foram feitas nos últimos dois quadrimestres da gestão, ou seja, nos últimos 8 meses. Então, qualquer gestor pode dar o cano e gerir à vontade durante 40 meses. E é obrigado só a pagar as despesas de 8 meses. Então, essa é a interpretação. O tribunal está diante de uma encruzilhada, de manter a posição de segurar a despesa como equilibrada ou não assegurar. E se nós continuarmos balançando muito, praticamente daqui para frente só haverá punição com dano ao erário. O resto, tudo será aprovado por nós com ressalva. Estamos nesta encruzilhada, exatamente neste ponto, praticamente balançando. E, com devido respeito, porque ele entende
que não pode haver resto a pagar sem cobertura financeira, mas aprova a conta com regularidade, com ressalva. Então, aqui é a posição da encruzilhada. E é uma encruzilhada, assim, com repercussões que irão daqui para frente, né? Então, tudo será recomendado e ressalvado, mas reprovado só devolução. Estamos bem aqui neste ponto. Então, todas essas nossas decisões interferirão muito lá na frente. E eu quero lembrar que o controle da despesa era feito na Casa Civil. Doutora Flora ficava lá do lado e ela é que liberava dinheiro ou não, orçamento ou não. Então, não era na Fazenda, não. Era lá na Casa Civil. E eram reguladas as outras secretarias. E não era regulada a própria. E desde quando nós demos atribuição de regular financeiramente a Cefaz? Nunca. Não. Cada secretário tem que regular a sua própria despesa. Porque, senão, ninguém é responsável por nada. Então, com esta observação, eu quero dizer que eu voto pela irregularidade das contas em função do resto a pagar de R$ 443.788,09 sem cobertura financeira, pela aplicação de multa ao gestor, na gestora, de R$ 7.140,00, pelo encaminhamento ao Ministério Público em face do descumprimento do artigo 359-D do Código Penal. É como voto, excelência. Irregularidade, né? Votou pela irregularidade. Irregularidade. Ele está votando pela irregularidade. Eu vejo, eu tenho a seguinte opinião. Eu acredito que o conselheiro, e vejo com razão o conselheiro Malheiro, mas o que nós temos percebido na gestão do Estado é que, muitas vezes, o secretário tem, de forma virtual, a disponibilidade financeira. Ele faz a operação do empenho, a liquidação, e quando chega no final do ano, o secretário da Fazenda recolhe o recurso e deixa sem cobertura as secretarias. Muitas vezes temos percebido também reclamações do secretário da Fazenda que as operações financeiras feitas pelos secretários de outras pastas, ele não tem controle e, de certa forma, deixa sem cobertura, de modo geral, o Estado. Então, havia e há uma centralização no Estado na Secretaria da Fazenda, o que eu acredito que deve haver no futuro uma discussão que quem assume a sua despesa é o secretário daquela pasta. E aí eu vejo que aí nós podemos responsabilizar o secretário da pasta. Isso, quando ele tiver domínio, né, sobre esse fato. Domínio do conjunto, porque quando chega no final do ano, é retirado. A doutora Flora era a pessoa que fazia o acompanhamento das contas do governador ali, do governo. Mas não tinha um controle do conjunto. Aliás, as ferramentas contábeis, tecnológicas, estão disponíveis já. Eu novamente, porque em 2011, eu me lembro, quando eu saí da Assembleia, a maior reclamação da área da Fazenda era que os secretários gastavam, quando chegava para ele, já chegava a situação liquidada, e ele não tinha recurso para cobertura. Quando nós colocamos um BI para ele controlar, logo em seguida foi superado, cancelado, tanto aqui no Tribunal de Contas quanto no Executivo. A primeira coisa que eu solicitei novamente da área técnica do Tribunal e da assessoria da Universidade Federal de Campina Grande é colocar de novo um BI nos orçamentos, que é para não ter mais este problema. Se o secretário de uma pasta dada, como é o caso aqui do Gabinete Civil, gastar mais
e o secretário da Fazenda não souber, aí já é má gestão. Mas da forma como está, ninguém sabe realmente quem deveria ter o controle dos seus gastos. Muitas vezes o secretário de uma dada pasta gasta além da conta, sem que quem comanda o conjunto saiba. E daí a motivação que nos levou a este voto. Mas eu acho que nós deveríamos sentar e definir essa situação, porque é impossível deixar restos a pagar. Eu concordo, eu sou a favor do orçamento desequilibrado sempre quando você tenha espaço fiscal, né, para cobertura mesmo, que seja com financiamento, mas que seja naquele período claro, né? Deixou uma despesa sem cobertura, mas tem um financiamento, tem uma operação extra-orçamentária que irá cobrir... Tem uma possibilidade de pagar. De cobertura logo na sequência. Sim. Ou está dentro do orçamento. Eu concordo, mas isso é dentro da linha do conselheiro Malheiro. Tem que ter recurso. Né? Neste caso, o que a secretária diz, tinha recurso, mas estava na Fazenda. Foi retirado. Esse é o que eu entendi do processo. É o que eu entendo também naquele outro caso lá. Quando você... Estamos ainda na discussão... Então, vamos dar prosseguimento à votação. Só fechando aqui... Só um pouquinho, okay. Só fechando aqui. Okay, okay, eu creio que quando você analisa uma prestação de contas, é uma responsabilidade muito grande sobre aquele gestor que ele está sendo julgado. Quando você analisa o conjunto de atos, por isso que eu compreendo e acho plausível, eu acho ponderada a decisão e o parecer ministerial e análise, porque pondera todas essas coisas. Você não pode simplesmente colocar, né, um carimbo de reprovação, que é algo tão grave, tão doloroso, por um fato que foge ao controle do gestor. Então, nesse sentido, eu concordo com a explanação que foi feita pelo relator, senhor presidente. Obrigada. É o meu voto agora, né? Recording okay. Has stopped. A palavra nobre conselheira Dulcinea para o seu voto. Voto com o relator, excelência. Pela aprovação das contas, eu acredito que foi com ressalvas, né? Eu coloquei irregular, mas é uma posição nossa. Certo, eu vou. O relator está votando pela irregularidade, regularidade com ressalvas ou. Não. Regularidade. Eu estou votando pela regularidade. Regularidade, ok. Ok, então, conselheiro Riba, maternidade. Acompanho o voto do relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Excelência, eu acompanho o voto do conselheiro Antônio Malheiro. Tá, então vamos à decisão. Decidiu-se por maioria, nos termos do voto nobre conselheiro relator, divergindo do voto nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, que vota pela irregularidade, com multa, R$7.500, é isso, doutor Malheiro? A multa. Encaminhamento ao Ministério Público, em função, igual nós temos sempre votado nessa linha. Da mesma forma, nobre conselheira Maria de Jesus, assim, decidiu-se. Recording is on. No termo do voto do nobre conselheiro relator. Isso. Senhor presidente. Ausente justificadamente. O nobre conselheiro Antônio Cristóvão e a nobre conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, nobres conselheiras e conselheiro procurador, eu quero aqui acatar a ideia do conselheiro Malheiro e nós precisamos fazer uma discussão sobre esse assunto, porque... não podemos deixar os secretários na situação que eles ficam e
definir bem se existe cobertura financeira na Secretaria da Fazenda para as operações nas outras secretarias, então não haveria problema. Mas se não tem cobertura, eu acredito que, no nosso entendimento aqui, o que ficou é que existia essa cobertura para esta despesa. O que acontece é que, não, virtualmente, parece que não há uma conta específica da secretaria, tudo está lá na conta única, daí a motivação dessas situações. Excelência, aproveitando, eu queria só aproveitar para colocar que toda a prestação de contas, a Cefaz faz uma relação entre o saldo que tem e o resto a pagar que está cobrindo. E é o único modo de nós confirmarmos isso dentro do processo. Se não tiver dentro do processo, significa que não tinha dinheiro de cobertura. Então, isso é obrigatório para que a gente possa ter. Mas eu quero, com o devido respeito, a devida vênia, dizer que eu me curvo ao novo entendimento do tribunal. Então, a partir de hoje, resta pagar, sem cobertura financeira, nos votos do conselheiro Antônio Malheiro, serão, em função do princípio da cordialidade, alinhados a esta decisão. Então, senhor presidente. Mas de qualquer forma, entendo, e acho até possível que haja esse recurso. Mas ele tem que ir para dentro do processo. Conselheiro Malheiro, sem cobertura financeira. Pois não, doutor João. Senhor presidente, ouvindo as palavras do conselheiro Antônio Malheiro e do conselheiro Ronaldo Polanco, eu queria sugerir que a gente debatesse mais um pouco a respeito desse assunto, talvez em sessão administrativa, até porque a decisão que foi dada agora está com a ausência de dois conselheiros titulares da corte. Então, é uma questão importante, que merece as cautelas e as ponderações de todas as teses, todas as correntes aqui do tribunal, mas se fosse com um quórum mais completo, né, do que está hoje. Nós temos duas ausências justificadas. Então, talvez a gente possa debater um pouco na sessão administrativa e o tribunal tomar uma decisão estabelecendo um rumo, né, conforme a necessidade que o conselheiro Antônio Malheiro já declinou, para a segurança nossa e do jurisdicionado, mas com um quórum mais completo. Obrigado, senhor presidente. Pois não, eu gostaria que o conselheiro Polanco, o presidente, fizesse a devida anotação para dar continuidade a esta discussão numa sessão administrativa. Eu queria acrescentar pois não. Que essa decisão poderia ficar, provavelmente, não sei se o conselheiro Cristóvão já vai estar passando essa sessão que virá na outra, certamente ele já deve estar aqui, nesse pedido de vista da conselheira Nalu, que, como bem destacou o conselheiro Malheiro, trata-se da mesma matéria. Nós só não podemos descuidar dos aspectos que envolvem, porque o conselheiro Malheiro agora falou, não, então agora qualquer prestação de contas, onde houver pagamento sem cobertura, não é assim, né? Aí a gente vai ter que colocar as circunstâncias, porque nessa hipótese específica foi, né, feito o pagamento. Obviamente que eles demonstraram dentro do processo toda essa dificuldade. Eu lembro muito bem de um processo da Defensoria Pública em que a área técnica veio falar comigo que o gestor estava alegando que tinha, que estava tudo correto, mas que a Secretaria da Fazenda, por uma falha, por uma omissão, não tinha feito o devido registro no sistema que estava inviabilizando a aprovação da prestação de contas, né? Aí eles trouxeram, provaram que tinha sido enviado o ofício e tudo mais, e, inclusive, foi preciso ter uma intervenção do Tribunal de Contas junto à Secretaria para eles confirmarem esse recebimento, e aí foi feita a correção, mas que daria também, numa hipótese dessa, numa reprovação de contas. Então, a gente tem que realmente debater com profundidade esse tema, conforme o conselheiro Malheiro está propondo. Excelência, eu não gosto de falar depois que nós já votamos, né? Mas eu queria dizer o seguinte, eu não posso ficar na esperança de que haja esse dinheiro no saldo da Fazenda sem comprovação dentro dos autos para eu votar. Então, correto é que fica comprovado. Então, eu queria só fazer essa ressalva, né? Então, com todo respeito, entendendo, e sempre me curvando a decisão da maioria, tá? Mas é essa colocação.
Ok, então vamos dar prosseguimento. Vamos dar prosseguimento agora com o processo 137.860. Continua como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Trata-se de procedimento aberto para apurar a responsabilidade em face do não envio, ou envio intempestivo de informações e descumprimento da resolução 87/2013, referente ao terceiro bimestre de 2020. A responsabilidade é o senhor Gedeon Souza Barros, prefeito à época dos fatos do município de Plácido de Castro. O relatório preliminar da área técnica, as folhas 10 a 11 e 11, após regular a citação, o responsável se quedou-se inerte, o parecer ministerial, a folha 22. É o relatório, senhor presidente. A palavra, Ministério Público de Contas, para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. Mais um processo do senhor Gideon Souza Barros, dessa feita do Fundo Municipal de Saúde de Plácido de Castro. É, também foi mutado o gestor em razão do... foi apurado que o gestor enviou fora de prazo o relatório resumido da execução orçamentária do fundo referente ao terceiro bimestre de 2020. Terceiro bimestre é maio e junho. Deveria ter encaminhado até 30 de julho. E o encaminhamento foi feito somente em 2 de agosto de... O encaminhamento foi feito com atraso, e esse atraso superou os 5 dias de tolerância que se refere à ata de unificação da jurisprudência das câmaras desse tribunal, publicada nos diários eletrônicos número 794 e 1408. Com essas considerações, o parecer da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pela aplicação de multa ao responsável, nos termos do que dispõe o artigo 89, inciso 2 da lei orgânica desse tribunal, combinado com o artigo 19 da resolução 87/2013, que disciplina os prazos e essa matéria, sem prejuízo da notificação da origem, para que cumpra a norma violada sob pena de responsabilidade nas próximas edições da espécie. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Muito obrigado. Com a palavra, o novo conselheiro relator, para proferir o seu voto. Trata-se de procedimento aberto para apurar responsabilidade em face do não envio ou envio intempestivo de informações, aqui descumprindo a nossa resolução 87/2013, referente ao terceiro bimestre de 2020. A responsabilidade é o senhor Gedeon Souza Barros, prefeito à época dos fatos. Em relatório técnico preliminar, a área técnica opinou pela aplicação de multa em face do atraso no envio das informações previstas na resolução citada acima, relativa ao mês de junho de 2020, que foi superior a tolerância de 5 dias permitida pela ata de reunião para unificação de decisões nas matérias de competência das câmaras. Aqui a decisão é do número 794/2/2018, a sessão 1408 de 28/8/2020. Devidamente citado, o gestor permaneceu inerte. Em pronunciamento, o nobre representante do Parquet de Contas acompanhou a mesma opinião da área técnica. No nosso entendimento, denota-se que, de fato, o responsável descumpriu o comando resolutivo pelo envio intempestivo das remessas das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais do mês de junho de 2020, que só foi encaminhado em 15/9/2020, que a rigor ocorreu o descumprimento da resolução 87/2013. Todavia, analisando o CIPAC, verifica-se que o gestor encaminhou as informações dos demais meses do exercício 2020 de forma tempestiva, exceto o mês de junho.
Entretanto, é importante citar que a penalização do gestor pelo atraso de somente um mês seria um excesso de rigor, principalmente se for considerado o atual momento de pandemia, onde praticamente todos os entes estavam em processo de adaptações de suas estruturas, com muitos servidores trabalhando de forma remota. Vale frisar ainda que, nos autos, não há comprovação de prejuízo à administração pública em face do atraso de somente um mês. Dessa forma, em face do exposto e considerando a situação de excepcionalidade, onde a pandemia do coronavírus, voto pela não incidência da multa ao gestor no processo sob análise. Diante disso, nosso voto é somente pela notificação da origem para observar nas próximas edições da espécie o cumprimento da nossa resolução 87/2013, sob pena de responsabilidade. Em seguida, pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, nobres conselheiras e conselheiros. Está sem áudio, conselheiro Valmir. Conselheiro Valmir? Perdão, conselheiro. Perdão. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelências, eu estou em dúvida, até porque eu já não estou acreditando nem no que eu pontuo aqui, ou é regra. Mas este gestor, ele não apresentou nunca nenhum documento. Então, aqui não foi por causa do Covid. E nós fizemos uma regra. Tinha um prazo de 5 dias. Então, aqui nós mesmos já não sei mais qual é a regra que nós fizemos. Se voltou, não tem nenhuma. Então, para eu manter pelo menos a regra que nós tínhamos definido, eu aplico a multa de 3.570. É como voto, excelência. Ok, passamos a conselheira Dulce. Como vota? Voto com o conselheiro Malheiro pela aplicação da multa, senhor presidente. 3.570. Conselheiro Ribamar Trindade, como vota? Perdão, mas eu não ouvi o voto, senhor conselheiro. Está desligado? Desculpe, senhor presidente. Acompanho o voto do novo conselheiro Antônio Malheiro pela aplicação da multa de 3.570. Conselheira Dulce Neia Benítez, perdão, conselheira Maria de Jesus. Excelência, não foi apurado o prazo de... Descumprimento? Da intempestividade? Foi. Qual foi o tempo, por favor, porque eu não gravei. 30 dias. Foi apresentado... 15 de setembro, era para ser apresentado 30 de julho, o mês de junho. 30 dias de descumprimento. Ele só fica fora da multa quando ele manda, pelo menos com... 45 dias. Sim, mas é porque nós também temos decidido o prazo, que acima de 60 dias a multa é de 14 mil, mas se foi só 30, então, neste caso, também é 3.570. 45 dias. Eu acompanho o voto do conselheiro Malheiro. Ok, então vamos à decisão. Decidiu-se por maioria, no termo do voto do conselheiro Malheiro, divergindo o nobre conselheiro relator. Conselheiro relator. É isso. Passamos agora ao processo 31 da pauta, que é o 137.606. Continua como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concede a palavra. Trata os autos da inspeção para análise dos procedimentos de pregão presencial, SRP número 011-2020, e da execução da ata de registro de preço 56-2020, tendo como contratada a empresa AO Santos, é um ME, para aquisição de cestas básicas de alimentos referente
as ações de enfrentamento da emergência de saúde pública, COVID, no âmbito da Prefeitura de Cruzeiro do Sul. A responsabilidade é do senhor Ilderley Souza Rodrigues Cordeiro, prefeito à época dos fatos. Em razão dos fatos narrados no relatório de procedimento de investigação preliminar, as folhas 5/29, da segunda IGCE, que proferi despacho às folhas 64, notificando os responsáveis para apresentar suas respectivas defesas quanto às inconformidades descritas no relatório preliminar supracitado. E após a apresentação de defesa, a inspetoria elaborou relatório conclusivo da análise técnica, as folhas 834 a 853. Os responsáveis foram Ilderley Souza Cordeiro, prefeito, à época dos fatos, o senhor Manuel Orleilson Ferreira da Silva, secretário municipal de gestão e administração, e o senhor Amarísio Saraiva de Oliveira, secretário municipal de educação, a senhora Keiliane Nunes de Melo Cordeiro, secretária municipal de desenvolvimento social, citados conforme documentos a folha 65 a 79. A senhora Keiliane Nunes de Melo Cordeiro, secretária de desenvolvimento social, apresentou defesa em dois momentos, as folhas 85 a 105 e depois as folhas 124 a 833. O senhor Amarísio Saraiva de Oliveira, secretário de Educação, também apresentou defesa às folhas 111 a 115. E os senhores Ilderley de Souza Cordeiro e Manuel Ferreira da Silva, secretário de Gestão e Administração, não apresentaram defesa conforme certidão 117. O Ministério Público, através do seu ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça, manifestou-se à folha 858 a 864. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o doutor Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de processo autuado após procedimento de investigação preliminar referente à análise dos atos do pregão presencial, sistema de registro de preço número 11 de 2020 e da execução contratual através da ata de registro de preços número 56 de 2020, realizados no âmbito da Prefeitura Municipal de Cruzeiro do Sul, com o objetivo de verificar a conformidade na aquisição de cestas básicas de alimentos para atender às necessidades nas ações e medidas adotadas para o enfrentamento da emergência de saúde pública decorrente da pandemia COVID-19, noticiando diversas irregularidades. Após a autuação, houve a citação dos senhores Ilderley Souza Rodrigues Cordeiro, prefeito de Cruzeiro do Sul, Manuel Orleis Ferreira da Silva, secretário municipal de Gestão e Administração, Amarísio Saraiva de Oliveira, secretário municipal de Educação, e da senhora Keiliane Nunes Melo Cordeiro, secretária de Desenvolvimento Social, sendo que apenas os dois últimos apresentaram defesas. Após a análise das defesas, a área técnica concluiu que restaram as seguintes irregularidades. 1. Falta de transparência dos gastos públicos, decorrente da não publicação em site oficial da administração e ou outro meio de acesso do processo de contratação ou aquisição e pela falta de inserção de dados no sistema de licitações e contratos deste tribunal, LICOM, infringindo o disposto no artigo 6º, inciso 1, e artigo 8º, parágrafo 3º da Lei Federal nº 12.527, de 2011, artigo 4º, parágrafo 2º da Lei Federal 13.979, de 2020, e Resolução TCEAC nº 97, de 2015. 2. Fragilidade das informações na composição do processo administrativo 548/2020, Sistema de Registro de Preço nº 11/2020, decorrente da ausência de numeração de suas páginas,
o que compromete a sua integridade, infringindo o artigo 38 da Lei Federal 866 de 93. 3. Utilização de atos normativos para autorizar o processo administrativo 548/2020, Sistema de Registro de Preço número 11/2020 e seus anexos, edital e termo de referência, expedidos antes da sua vigência e que autorizou a distribuição de cestas básicas de alimento aos alunos que residem na rede de ensino, infringindo a resolução PNAE número 2 de 2020 e o Decreto Municipal número 143/2020. 4. A ausência de parecer jurídico nos processos, nos autos do processo, aprovando as minutas do edital e a contratação, sem observar as exigências do artigo 38, inciso 6, da Lei Federal 8666 de 93. 5. A ausência de justificativa que motivou a seleção dos itens da composição da cesta básica de alimentos, infringindo o disposto no artigo 2º, parágrafos 1º e 2º da resolução PNAE número 2 de 2020. 6. Pesquisa de mercado reduzida, decorrendo, como consequência, a fragilidade no preço médio unitário da cesta básica de alimentos, infringindo o artigo 15, parágrafo 1º, inciso 4, da Lei Federal 8666, de 93. 7. A ausência de ato de designação formal e sua respectiva publicação no Diário Oficial do Estado à época, nomeando o representante da administração para acompanhamento e fiscalização da contratação, infringindo o disposto no artigo 67 da Lei Federal 8666 de 93. E 8. A ausência de competência para a contratação de ações por parte de agente público no âmbito de outra secretaria, sem o respectivo amparo legal, infringindo o Decreto Municipal número 136 de 2019. Observa-se que, quanto ao item 5, a área técnica considerou que não há qualquer referência sobre a regra que definiu a composição da cesta básica, posto que não se observou, por exemplo, a inclusão do item feijão. A resolução PNAE número 2 de 2020 conferia autonomia ao nutricionista quanto à definição do kit de alimentos, considerando cada realidade local, devendo, no planejamento para este período, levar em consideração a faixa etária dos estudantes e o tempo de permanência na escola. Já em relação ao item 8, a Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamental deste tribunal considerou que o prefeito do município de Cruzeiro do Sul delegou competência para o secretário de Gestão e Administração, senhor Manuel Orleís Ferreira da Silva, para ordenar despesas da folha de pagamento, autorizar empenho, efetuar pagamentos relativos aos programas, subprogramas, projetos e atividades de sua secretaria, incluir na folha de pagamento benefícios e vantagens de servidores previstos em lei, bem como firmar e executar contratos, convênios e termos de cooperação, conforme dispõe o artigo 64, parágrafo 1º da Lei Orgânica do Município e o Decreto número 136 de 2019, de 26 de junho de 2019. As ações que resultaram na homologação do pregão presencial Sistema de Registro de Preço número 11 de 2020 e da Ata de Registro de Preço número 56 de 2020 não ocorreram no âmbito de sua secretaria, uma vez que a contratação em questão se destinou a atendimento de demandas da Secretaria Municipal de Educação e da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. O presente processo deu entrada neste Ministério Público de Contas em 16 de setembro de 2020. Quanto ao item 1, a questão da transparência dos gastos públicos, com base nas leis federais 12.527 de 2020 e 13.979 de 2020, este tribunal tem aberto procedimentos próprios para apurar a situação dos portais de transparência, tendo o município de Cruzeiro do Sul sido objeto de inspeção através do processo TCAC número 137.671, julgado na sessão plenária virtual 1416, onde o gestor, senhor Iderley de Souza Rodrigues Cordeiro, à unanimidade, foi multado em R$ 3.570,00, sendo determinada a abertura de processo autônomo para verificar o cumprimento da Lei Federal nº 13.979, de 2020, quanto à transparência das despesas realizadas no enfrentamento da pandemia oriunda do Covid-19 no âmbito da Prefeitura Municipal do Cruzeiro do Sul.
além da autuação de tomada de contas para apurar toda a despesa. Verifica-se que a decisão tomada no julgamento do citado processo já engloba a falha aqui apontada, inclusive quanto ao que será apurado no processo autônomo e na tomada de contas, motivos pelo qual este item deve ser desconsiderado sob pena de bis em idem. Em relação aos itens 2 e 3, estes devem ser lidos em conjunto. A área técnica apurou que foram utilizados como atos normativos autorizadores da compra efetuada a Resolução PNAE nº 2 de 2020, publicada em 9 de abril de 2020, e o Decreto Municipal nº 143 de 2020, publicado em 24 de março de 2020. Ocorre que o aviso de licitação foi publicado no Diário Oficial do Estado e no dia 17 de março de 2020, portanto, anterior à publicação dos textos legais solicitados. A ausência de numeração sequencial das folhas do processo administrativo dificulta o controle do seu conteúdo, o que pode ocasionar o problema aqui verificado, de inserção de uma autorização posterior à realização do ato. E mais, uma falta de parecer jurídico contribui para a irregularidade apontada, eis que um ato de revisão praticado pelo assessor jurídico poderia apontar esta irregularidade. Sobre o item 6, deixo de fazer maiores considerações sobre o achado e, principalmente, sobre a definição do que seria ampla pesquisa de mercado e os preços apurados, eis que o item específico de que tratava de uma possível sobrepreço no valor da cesta básica foi considerado sanado no relatório de defesa, mesmo que os gestores não tenham se pronunciado sobre o assunto. Afirmou no relatório complementar que a Prefeitura utilizou em seu mapa comparativo de preço, ata de Sistema de Registro de Preço número 41 de 2009, CEMED, de Cruzeiro do Sul, em que a cesta básica de alimentos apresentou o preço de R$ 86,32, concluindo, portanto, que o preço contratado em 2020, de R$ 85,00, se demonstra inferior quando comparado ao exercício de 2019, comprovando que não houve sobrepreço ou superfaturamento. Portanto, tal item deve ser desconsiderado. Quanto ao item 8, a área técnica informa que a competência delegada pelo prefeito ao titular da Secretaria de Gestão e Administração não abrange os atos aqui analisados. Contudo, considero que as questões de organização interna, corpus, não podem ser sancionadas por esta Corte de Contas, a não ser que se prove cabalmente que houve fraude para obter vantagens indevidas, o que não ficou minimamente demonstrado neste processo. Assim, as irregularidades restantes não maculam o processo de contratação, devendo haver continuidade na aquisição das cestas básicas. Porém, as irregularidades administrativas detectadas se mostram graves, eis que infringem diversos dispositivos legais e devem ser sancionadas. Ante exposto, este Ministério Público de Contas opina pela aplicação de multa ao senhor Iderley Souza Rodrigues Cordeiro, prefeito do município de Cruzeiro do Sul, e ao senhor Manuel Orleisso Ferreira da Silva, secretário municipal de Gestão e Administração, nos termos do artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual número 38/93, em virtude das graves infringências relatadas nos itens 2, 3, 4, 5 e 7 deste pronunciamento. Este é o parecer da palavra do procurador, Sérgio Cunha Mendonça. Passo a palavra ao nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Senhor presidente, então o nobre procurador aqui já fez praticamente a lista de todas as... os problemas que houveram nessa licitação e nesse pregão presencial, né, na execução da ata desse registro de preço, número 56/2020, e aquilo que não foi observado dentro da base legal. São praticamente 8 itens que foram relacionados pela área técnica e pelo procurador. No pronunciamento aí, deu para perceber que o Ministério Público acompanhou a área técnica, exceto os itens 1, 6 e 8,
deste voto aqui, né? Então, para não ler tudo, da análise dos autos, constata-se que as falhas apontadas são passíveis de correções nas próximas edições da espécie e que não restaram comprovados eventuais prejuízos ao erário em face de tais apontamentos. Portanto, opino pela ressalva de tais itens, com a recomendação que a administração faça as devidas correções nas próximas edições da espécie. Então, nosso voto é pela notificação da origem para correção nas próximas edições da espécie das falhas formais apontadas no relatório técnico e no parecer do Ministério Público de Contas deste tribunal. E, em seguida, pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente, senhoras conselheiras e conselheiros. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulciné Benício. Acompanho o conselheiro relator, excelência. Conselheiro Ribamar Trindade. Acompanho o voto do relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. O relator, senhor presidente. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Assim, não havendo mais processos em pauta da lavra do nobre conselheiro relator, passo os trabalhos ao nobre conselheiro presidente para dar prosseguimento com os meus agradecimentos. Palavra do nobre conselheiro Polanco. Obrigado, nobre conselheiro Valmir Ribeiro, pela condução dos trabalhos. Agora, nós temos consultas, né? Duas consultas, eu passo a palavra à nossa secretária, Érica, para fazer a leitura das duas consultas. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Temos hoje duas consultas. Bom dia. A primeira consulta foi formulada pelo presidente da Câmara Municipal de Acrelândia, o senhor Gilberto França da Silva, e apresentada por meio do ofício 16/2021. Nesta consulta, o gestor solicita desta Corte de Contas esclarecimentos quanto à possibilidade de efetuar o pagamento dos valores atinentes à progressão salarial de servidores do Legislativo Municipal, considerando a Lei Complementar 173 de 2020, que veda o aumento de despesa no período de 28 de maio de 2020 a 31/12/2021. Questiona também sobre a retroatividade desses pagamentos à data constante nos requerimentos dos servidores. Pergunta, por fim, sobre a possibilidade jurídica de conceder o auxílio alimentação para servidores efetivos e também comissionados. A consulta ela veio desacompanhada de parecer jurídico, mas foi enviada com a cópia da Lei Municipal 643, cópia do parecer 9.357, nota técnica 2058 do Ministério da Economia, todos de 2020, juntou ainda o requerimento de um servidor solicitando sua progressão e apresentou também a Lei Municipal 754, que trata sobre o auxílio alimentação. Essa é a primeira consulta, professor. Passo a palavra ao nobre procurador. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, trata-se de consulta formulada pelo presidente da Câmara de Acrelândia, que é a autoridade legítima para formular consulta a este tribunal, acerca da possibilidade de pagamento de progressão funcional e auxílio alimentação concedida aos servidores e cargos comissionados daquela entidade. Existe uma lei municipal que criou esses benefícios. Os servidores requereram o pagamento desses benefícios e ele está na dúvida se paga ou se não paga, em razão do que dispõe a Lei 173, que limita a despesa com o pessoal até 31 de dezembro de 2021.
conforme o senhor viu, trata-se de caso concreto, que está desacompanhado também do parecer jurídico da entidade. Ele manda um organograma da Câmara e lá está, abaixo da presidência, a assessoria jurídica. Então, tem assessoria jurídica e o tribunal não pode ser órgão de consultoria do Poder Executivo. O objetivo é dirimir dúvidas e em tese. Então, é fato concreto e não preenche os requisitos legais porque não está acompanhado do parecer jurídico. O parecer ministerial é pelo não conhecimento do pedido. Passo a palavra ao conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, eu acredito que vai ser a questão do recebimento como consulta, né? Esse é o meu pensamento. Conselheiro Antônio Malheiro. Isso também, vamos responder em tese, mesmo que seja difícil, a gente transforma isso em tese e acompanha, então, o entendimento do novo conselheiro Valmir Ribeiro. Conselheira Dulce. Pelo recebimento e pela resposta em tese, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Pelo recebimento e resposta em tese, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Excelência, também só pelo recebimento, mas eu queria lembrar que nós já temos uma consulta, inclusive, feita pelo Tribunal de Contas, da qual eu fui relatora, e onde a gente já tem decisão sobre a questão da progressão. Já temos isso. Agora, não temos ainda quanto ao segundo item da consulta. Mas sobre o primeiro, o tribunal já tem uma posição já formalizada, aprovada aqui no pleno, que foi no processo de consulta do presidente, conselheiro Antônio Cristóvão. Pois não, então nós vamos receber em tese, transformar em tese, como já tem uma decisão, só falta a outra. Eu acredito que nós possamos aproveitar a decisão que a conselheira Maria de Jesus está falando, então já anexar, né, na primeira parte da consulta a decisão, que já foi, né, feita pelo tribunal, já está decidida pelo pleno, e complementar o segundo item. Ao segundo item. Conselheira Jesus, pelo menos. Será distribuído com o relator, né? Sim. Será distribuído com o relator e. Já passamos agora para a próxima consulta. A segunda consulta foi apresentada por e-mail pela senhora Maria do Rosário Souza Moreira. Ela é presidente do Conselho Municipal de Educação do município de Marechal Taumaturgo. Nessa consulta, ela solicita, se possível, esclarecer a seguinte dúvida. Os 70% dos recursos que deverão ser destinados ao pagamento da remuneração dos profissionais de educação básica em efetivo exercício se refere a todos os servidores que prestam serviço para a educação ou apenas aos profissionais do magistério? Essa dúvida, ela diz que é sobre a operacionalização do novo Fundeb. E ela diz também que o secretário de Educação fez uma consulta ao Conselho Municipal Estadual e que está tendo algumas divergências de entendimento. Então, aí ela resolveu apresentar a consulta ao tribunal. É essa. Essa consulta chegou hoje e nós colocamos em pauta e vamos ouvir o nobre procurador João Vitor. Senhor presidente, a consulente não é parte legítima, conforme o artigo 142 do regimento interno desta Corte de Contas, para fazer consulta a este tribunal. Versa sobre o caso concreto e está desprovida de parecer jurídico. Então, não preste nenhum dos requisitos previstos em lei, pelo não recebimento. Conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, é aquela mesmo questionamento que sempre a gente toma aqui de receber e respondermos em tese. Este é o meu pensamento. Conselheiro Antônio Malheiro. Sim, nessa mesma linha de nós sempre acatarmos e respondermos,
Agora, eu não entendi porque que o novo procurador, doutor João Isidro, disse que ela não era pertinente, não é da Secretaria de Educação? Ela é presidente do Conselho Municipal de Educação. A nossa lei permite chefe de poderes, secretários de Estado, procurador-geral do Estado, procurador-geral de Justiça, prefeito e presidente de Câmara, diretores e presidente de autarquia, sociedade de economia mista, empresas públicas ou fundações. Presidente, se houver alguma dificuldade no retorno dos demais, nós já temos quórum, porque o regimento interno fala em 4 conselheiros, permitido 2 substituições por auditores. Então, nós temos 3 titulares e 1 substituição. Então, nós temos o quórum mínimo regimental, artigo 8º do regimento interno. Então, vamos continuar. E o conselheiro Malheiros e o conselheiro Valmir também já tinham opinado sobre o tema. Então, eu passo a palavra à conselheira Dulce. Senhor presidente, com a ponderação correta do Ministério Público, de que nós possamos responder essa consulta, porque é importante e cumpre a função pedagógica do tribunal, mas com a correção da assinatura do consulente. Então, nesse caso, a minha resposta a essa consulta é que ela seja respondida após a alteração da assinatura para mudar o consulente legitimado. Nesse caso, seria o secretário de Educação. Do favorável. Conselheiro Malheiro, o seu microfone está desligado. Pronto, sim, eu tô, perdi o assunto com esse negócio aí. Doutor João estava lendo. Aquela consulta do Conselho Municipal de Educação. Então, como é um conselho, não é uma entidade de gestão, como disse o doutor João Isidro. Eu acredito que o ideal também não é deixar sem informação, mas aqui acho que não caberia um processo formal. Talvez coubesse uma carta da presidência, como às vezes nós fazemos, embasada em algum estudo da DAFO, respondendo para eles e orientando eles a respeito, né? Conselheira Maeira, a conselheira Jesus deu uma ideia de como ela veio por e-mail a consulta e como foi o próprio secretário de Educação que consultou o conselho, que ela peça autorização e mude só o nome dela, peça autorização a ele, né? E coloca o nome dele. E aí a gente responde. Também dá certo. Porque aí seria um órgão jurisdicionado. Perfeito. Concordo. É uma coisa boa. E o presidente também depois falou até que da gente poder alterar e para colocar as representações sociais, o nosso regimento é uma coisa muito boa. Recording has stopped. Perfeito. Então, agora então passo a palavra à conselheira Maria de Jesus. Acho que faltou o conselheiro Ribamar. Conselheiro Ribamar, ele não tinha opinado ainda. Não. Já, eu concordo com a conselheira Dulce, de que deve se regularizar a representação processual e dar prosseguimento na consulta, para respondê-la em tese. Recording is on. O presidente, estou de volta. Ao meu aconchego? Conselheiro Valmir, nós ainda estamos naquele processo de pedir de... lá de Marechal Taumaturgo do Conselho Municipal de Educação. O senhor já tinha opinado por receber e em tese responder. Responder em tese, agora é solicitar só alteração da consulente, né, que deixará de ser a presidente do conselho e vamos solicitar que o secretário faça. Mas já tem opiniões interessantes do procurador da gente fazer alterações no nosso regimento interno para que essas entidades também tenham acesso a solicitar informações. Eu acho interessante porque a sociedade muitas vezes fica fora de ter essas oportunidades, né, institucionais. Bom, a opinião do conselheiro Ribamar foi dada, agora a conselheira Maria de Jesus. Então, dessa mesma forma, excelência, eu também entendo como a conselheira Dulce expôs, de que a gente faça a correção aí do consulente e dê prosseguimento e responda em tese a consulta. Pronto, então vamos fazer essa solicitação no mesmo e-mail que ela nos enviou.
Encerrada a sessão e a leitura. Senhor presidente. Agora, encerradas as comunicações, passamos às comunicações agora, né? Ah. Passamos às comunicações. Parece que a doutora Dulce ela teria alguma coisa para trazer. Mas, mas eu acho que é na reunião administrativa. Ah, tá. Ok. Ok, presidente. Passamos às comunicações. Com a palavra, o nobre procurador João Isidro. Nada a comunicar, excelência. Conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, só agradecer realmente os nobres conselheiros, agradecer as conselheiras do Ministério Público, presidência, pelo belíssimo trabalho do dia de hoje, e desejar saúde a todos aqueles que estão em convalescência, que Deus abençoe a todos. É isso, senhor presidente, muito obrigado. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, cumprimentar todos que nos acompanharam e nada mais a comunicar. Conselheira Dulce. Obrigado, senhor presidente. Eu cumprimento a todos que nos acompanham nessa sessão, agradecendo a todos os servidores e, de maneira especial, os nossos assessores, doutora Érica, que tornam possível a prestação do nosso serviço. É cumprimentar a Vossa Excelência pela condução dos trabalhos da sessão e desejar a todos um bom dia. Nada mais, senhor presidente. Obrigado, conselheira. Conselheiro Ribamar. O microfone, conselheiro. Desligado o microfone. Desculpa, presidente. Obrigado, presidente. Cumprimentar a todos que estão acompanhando a sessão. Obrigado, Vossa Excelência, pela cordialidade na condução dos trabalhos. Agradecer a todos os conselheiros, procurador-geral. E nada mais a acrescentar, presidente. Conselheira Maria de Jesus. Nada a comunicar, excelência. Não havendo nada mais a tratar, encerramos a sessão para procedimentos de estilo e convocando outra para dia e hora regimental.